Como é que vocês estão? Terceiro dia de live, terceiro dia de comprometimento. Só estão aqui hoje os comprometidos e é parte de um processo de seleção natural, normal. A gente começa sempre qualquer projeto com 500 pessoas, 1000 pessoas. Na segunda live, esse número diminui bem. A gente vem para 200, 300. Ontem tivemos um pico de 350 pessoas. Hoje fica só quem está comprometido de verdade. Então, muito obrigado por estar aqui. Parabéns pelo seu comprometimento. E, como eu sempre repito, comprometimento é a chave do sucesso. Uma métrica que eu gosto de compartilhar com todo mundo que está aqui é uma métrica padrão de vida sobre resultado. Eu aprendi que sem métrica. Sem métrica, sem dados, nada passa de achismo. Se você não tem números que comprovem uma tese, é achismo, não pode ser levado em consideração. E tem um número que é real da vida, que é o número da seleção natural. O processo de seleção natural em qualquer área da vida, ele faz com que um número muito grande de pessoas comece no meio do caminho vão ficando alguns, vão ficando outros e outros, e só quem realmente está comprometido chega no final. Parabéns, você que está aqui hoje. Dentro do processo de seleção natural, você está muito mais perto do sucesso, você está muito mais perto do resultado. O normal do nosso mercado, normal, são 5% de pessoas que realmente fazem. Quando a gente começa uma live com mil pessoas mil pessoas, a tendência é que 5%, 5%, realmente aplique. Hoje, aqui na última live, nós estamos agora aqui com 136 pessoas ao vivo. Porém, a tendência e a expectativa é que a maioria assista, mas nem todos vão colocar em prática. É normal. E fique tranquilo quanto a isso. Uma das perguntas que eu mais recebo é, Tiago, se você está ensinando tanta gente, se você está impactando a vida de tantas pessoas... Qual é a chance dessas pessoas atrapalharem umas às outras, aumentando a competição no mercado? E a minha resposta é super sincera: a chance é zero. O processo de seleção natural faz as pessoas que não estão comprometidas, as pessoas que não têm foco e as pessoas que ainda não estão no caminho que elas deveriam estar desistirem, pararem e não alcançarem o objetivo. É o processo de seleção natural. Qualquer área da vida é assim, na faculdade. Uma turma nova começa com 30 pessoas, vai passando os períodos, ficam 25, vão ficando 23, quando chega o dia da formatura, daquela turma original tem cinco. E desses cinco, um ou outro realmente exerce a profissão. É o processo de seleção natural da vida. Quando eu falo para vocês, que a grande oportunidade do mercado é o dropshipping latam. Eu não estou nem falando simplesmente da estratégia drop latam, eu não estou falando simplesmente do que eu vou mostrar para vocês hoje. A grande oportunidade ela começa no momento que nós estamos cheios de pessoas que não estão comprometidas e uma pessoa como você, comprometida, se compromete a fazer. Quando você está comprometido para fazer, quando você coloca, o comprometimento como um dos pilares do que você está construindo ou do que você está fazendo, a chance de você alcançar o sucesso é infinitamente maior do que a de qualquer pessoa. Então, parabéns pelo seu comprometimento, parabéns por ter passado por essas etapas do processo de seleção natural da vida e hoje você vai ter um direcionamento prático de o que você precisa ter, saber e fazer. Para ter resultado, então aqui, ó, olha só os três pontos que eu vou falar com vocês hoje: o que vocês precisam ter, o que vocês precisam saber e o que vocês precisam fazer. Tá bom? Já falamos muito aqui sobre o mercado latino-americano. Ontem falamos de estrutura, falamos de produto, falamos de oferta. Saber construir a estrutura, saber é, construir uma oferta, saber escolher os melhores produtos é essencial. E está dentro da base do que vocês precisam saber para ter resultado. Vocês precisam saber como funciona o dropshipping. Vocês precisam saber por que, que o mercado latino-americano é um dos melhores mercados para começar hoje. Eu mostrei ontem. E vocês precisam saber construir uma operação. Vocês já, já sabem. Hoje nós vamos falar o que, que vocês precisam ter para que isso tudo funcione. E nós vamos falar aqui, mais especificamente, sobre a estratégia que vai fazer vocês alcançarem o sucesso. E para gente começar aqui hoje, eu vou botar mais fácil. Eu estou pedindo sempre para vocês falarem assim: Ó, eu estou comprometido, ou comprometimento, ou eu me comprometo. Hoje vai ser mais fácil. Eu vou fazer mais fácil. Você vai colocar assim, ó. Eu sou 5%. Só coloca assim, ó. Eu sou 5%. Ou eu estou nos 5%. Ou bota só o 5%, se você quiser digitar menos. Coloca no comentário para a gente fazer esse movimento aqui de mentalização do processo de seleção natural que nós passamos e do caminho correto que nós estamos seguindo para ter resultado. Se você faz parte dos 5% de pessoas comprometida e que vai fazer até dar certo. Coloca no comentário. Eu sou 5%, eu faço parte dos 5%. O pessoal está colocando. Muito bom. Eu costumo dizer para todos os meus alunos: eu sempre falo para os meus alunos, boa, boa, Caroline, Márcio, Matheus, Rose, Lucas, Cíntia, Lara, Michele, Driele, Daniele, Natália. Muito bom. Para você que faz parte dos 5%, 5%, parabéns pelo comprometimento, parabéns é, pelo compromisso que você assumiu de mudar sua vida de mudar sua realidade e muito obrigado por estar aqui comigo por acreditar que esse conteúdo pode ser e vai ser parte da sua transformação eu costumo falar que uma pessoa ela precisa de três coisas para ter sucesso em qualquer área da vida qual você se eu for escolher o nome aleatório ó. Fernanda a Fernanda o Vitor Hugo o Ellison o Renato precisam de três coisas para ter sucesso na vida três coisas um, um, decidir aonde quer chegar. E a gente vai fazer um exercício juntos agora. Eu sempre peço para vocês terem papel e caneta na mão. Vocês estão com papel e caneta na mão? Aí o pessoal ainda está respondendo, eu sou 5%, faço parte, de 5%, muito bom. Vocês estão com papel e caneta na mão? Vocês estão com papel e caneta? Vocês vão anotar agora, ó, três passos para ter sucesso. Três passos. E eu tô falando aqui qualquer área da vida, não é só no dropshipping. Qualquer área da vida. Você tem que seguir três passos. Primeiro, vai fazer parte do comprometimento, mas junto com o comprometimento, falei isso na primeira live, tem que ter o um objetivo. Agora você vai escrever numa folha o seu objetivo. Você vai pegar aí agora um papel ou uma caneta, não faz no celular não, faz na caneta, para você guardar e quando você trocar de celular, o que acontecer vai estar guardado, bota dentro da carteira. Se você morar no Rio ou em São Paulo, na carteira não é bom botar não, que podem roubar. Mas dependendo de onde você mora, bote na carteira para ficar... ficar guardado. Você vai colocar, primeiro, você vai colocar bem assim, ó. é a primeira etapa para ter sucesso em qualquer área da vida. Primeira etapa, um, você vai colocar qual é o seu objetivo. Você vai escrever bem assim, ó. E, e pode confiar no que eu tô falando aqui. Pode confiar. Você vai escrever exatamente o que eu vou escrever aqui no seu. Tiago, eu acho isso muito. Eu vou botar menos, sem problema. Primeiro, você vai colocar assim, ó. Um milhão. Eu botei um M, mas você pode escrever um milhão nos próximos 12 meses. Um milhão nos próximos 12 meses. Vocês vão precisar escrever. Vocês vão escrever isso aqui, ó. Um milhão de reais nos próximos 12 meses. Um milhão nos próximos 12 meses vai dar uma média de 80 mil reais por mês. Ou tá? uma média de 80 mil reais por mês. Você vai botar no papel o seu primeiro compromisso, que é faturar um milhão de reais nos próximos 12 meses. O segundo compromisso que você vai anotar na sua folha. É o que você precisa fazer para alcançar esse resultado. E para isso, você vai se dedicar no mínimo 4 horas por dia. Para você vender 1 um milhão de reais nos próximos 12 meses, você vai se dedicar 4 horas por dia. Tiago, eu não consigo me dedicar 4 horas por dia. Dá para eu fazer? Dá. Vai ser mais difícil. Você vai ter que ter mais foco, vai ter que ter mais dedicação, você vai ter que ser mais comprometido, estudar mais. Aumenta o comprometimento. Se pode fazer 8 horas, 10 horas, 20 horas, melhor ainda. Mas o compromisso que você vai ter é, no mínimo, 4 horas por dia. Essas 4 horas você vai dividir da seguinte forma. Você vai dividir da seguinte forma. Vou botar aqui embaixo para ficar mais fácil. Vão ser duas horas estudando e duas horas trabalhando serão duas horas estudando e duas horas trabalhando primeiro um milhão de reais nos próximos 12 meses para que isso aconteça eu vou fazer duas horas por dia eu vou fazer duas horas por dia estudando e duas horas por dia trabalhando quando você sentir confiança aí você muda isso aqui para quatro horas trabalhando direto você já vai saber o que fazer Tá bom? O que, que você vai estudar aqui? Eu vou chegar nessa parte, mas você vai estudar o que tiver que estudar para você alcançar o seu objetivo. Não estou falando só de dropshipping aqui, tá bom? E 1 um milhão nos próximos 12 meses, 4 horas por dia trabalhando, 4 horas por dia se dedicando, né? Nem trabalhando, duas estudando, duas trabalhando. E a terceira, a terceira é a mais difícil, a terceira é a que a maioria de vocês não vai conseguir fazer. Porque está dentro do processo de seleção natural. Está dentro do processo de seleção natural. A maioria de vocês não vai conseguir fazer a terceira. A terceira é... Deixa eu ficar de frente aqui para escrever melhor. Minha letra é bem feia, pessoal. Mas acho que eu vou conseguir. Aí ficou bem ruim para escrever. Tá, vou escrever, não. Vou dar. Botar... A terceira é não desistir. Tá bom? Se no primeiro mês o seu resultado não for bom, mantenha-se comprometido, não desista. No segundo mês o resultado não foi bom, mantenha-se comprometido, não desista. No terceiro mês não foi bom, mantenha-se comprometido, não desista. Eu tenho alunos que seguiram exatamente isso aqui. Alguns com seis meses bateram a meta, outros demoraram oito meses outros um mês dois meses três meses só que precisa de comprometimento só que o seu tempo ele é único como você vai conseguir estudar e como você vai conseguir aplicar depende de você a forma com que o Eli estuda e aplica é uma a forma com que a Soraya estuda e aplica é outra a forma que a Marcela estuda e aplica é outra Cada um tem seu tempo. Tempo para assimilar conteúdo, tempo para se dedicar. Cada um entende de uma forma. Isso é natural, normal. Só que se você não desistir, as coisas acontecem no tempo mais importante. O tempo mais importante é o tempo determinado por Deus. Não vou falar de religião, não vou falar nada disso aqui. Mas tudo na vida. Tem um tempo que é determinado por Deus. E se você estiver focado, se você estiver comprometido, se você realmente quiser fazer as coisas acontecer, a sua hora chega. Você vai mudar a sua vida, você vai mudar a sua realidade, você vai mudar a realidade da sua família. Tem um termo que é usado na internet e que eu gosto muito, que é ser o primeiro milionário da família, ser o primeiro rico, ser a pe primeira pessoa com dinheiro. Toda família tem aquele tio rico. Toda família tem. Aquele tio que todo mundo olha e fala: Meu tio é, meu tio tá muito bem, meu tio é. Toda a família tem. E a ideia é que você seja o tio rico, a tia rica em breve. Só que você precisa de comprometimento. Comprometimento. Um milhão por mês nos próximos 12 meses, quatro horas se dedicando por dia, duas estudando, duas aplicando. Não desista. Simples assim. Simples. Fórmula básica para alcançar o sucesso na vida. Um. Foco. Objetivo. Saber o caminho. Então, aqui, ó. O nosso caminho é esse um milhão nos próximos 12 meses. Tá bom? Nosso objetivo. O caminho é o que eu estou entregando para vocês na live. Então, o primeiro passo aqui está dado. Um milhão nos próximos 12 meses. Segundo passo. Segundo passo é alguém para te guiar nesse caminho e vai estar nessas duas horas aqui ó por dia você precisa de uma pessoa que já percorreu esse caminho para te guiar para te levar para o sucesso para te levar para o resultado e para te fazer conseguir alcançar esse resultado eu estou me posicionando aqui ou eu me posiciono aqui para ser essa pessoa eu vou te dar aqui o caminho aqui eu te dou o caminho para você alcançar esse resultado a última aqui só depende de você. Só depende de você. Hoje, eu tenho vários cursos, mentorias, é, mastermind. Eu tenho mais de 10 mil pessoas conectadas na minha rede de ensino paga. Pessoas que pagaram para ter acesso ao que eu ensino, para ter acesso a mim, para poder ter meu número do WhatsApp, para ter o número da minha equipe. Pessoas que pagam pagam para isso. Só que não adianta pagar se não estiver comprometido. Eu sou a pessoa que vai te guiar pelo caminho para você ter sucesso. Um caminho que eu já trilhei, um caminho que eu já ajudei milhares de pessoas a trilhar e um caminho que realmente é comprovado que traz sucesso e resultado. Porém, se você não está comprometido, nada funciona. Eu tenho mentoria de 15 mil reais. 15 mil reais uma mentoria individual comigo. Tem gente que paga sem estar comprometido. Não adianta de nada. Mesma coisa se abrir a privada, pegar 15 mil reais em nota de 200, para não ter risco de entupir. Jogar e dar descarga. 15 mil reais. Eu tenho consultoria que eu dou para grandes empresas. Empresas que já são consolidadas, que eu cobro 50 mil reais. Se essa empresa não estiver comprometida com os processos, com o resultado e estiver pronta para fazer o que eu estou direcionando, é a mesma coisa de abrir a privada e jogar fora. Eu tenho a minha comunidade, que é uma comunidade onde eu ensino dropshipping em todas as formas. O nosso foco é muito forte no drop latam dropshipping em países da América Latina. O conteúdo entregue na comunidade já fez centenas de pessoas venderem acima de um milhão. E eu entrego uma plaquinha. Cadê a plaquinha? Eu entrego uma plaquinha igual essa aqui, ó. Mais de um milhão de reais. Seguindo essa estratégia. Lá dentro eu ensino a vender no país latino-americano. Eu ensino a fazer tráfego no Google, no Facebook. Ter loja nichada no Brasil. Eu tenho bônus lá que ensino e-mail marketing. Que ensina. Um monte de coisa. Muita coisa. Uma comunidade. Tem gente que pagou 3 mil reais para ter acesso a esse conteúdo, não estava comprometido, não teve resultado. Tem gente que pagou 3 mil reais para ter acesso a esse conteúdo que tem na comunidade e não teve resultado. Eu tenho um curso de 97 reais, eu tenho um curso de 500 reais, eu tenho um curso de... deixa eu botar aqui para não cair. Eu tenho muito produto que eu vendo, muito produto. Tem gente que teve acesso a isso, e não teve resultado. Da mesma forma. que eu tenho conteúdo gratuito. Eu tenho conteúdo gratuito. Esse conteúdo gratuito. Que eu dei aqui na segunda. Que eu dei conteúdo ontem e hoje. Tem conteúdo gratuito de uma imersão que eu fiz em novembro. Muita gente assistiu. Eu tenho conteúdo da imersão que eu fiz em. Foi quando, Pedro? Outra? Foi novembro e dezembro? Antes teve uma, outra. Setembro. Setembro, gratuito. Novembro, gratuito. Em São Paulo, em dezembro, fiz uma imersão para 120 pessoas, gratuito. Tem o Drop Summit, que é um evento ao vivo que eu organizo gratuito para algumas pessoas e pago para outras. A gente dá ingresso para muita gente que precisa. Oi? A live diária, todo dia, 18 horas, eu estou no Instagram fazendo conteúdo. Ontem eu botei depoimento dessa galera aqui. Quem está comprometido tem resultado. Quem não está, eu posso ir na casa, abrir o meu computador, fazer junto, pegar na mão, pegar no colo, dar dinheiro, fazer tudo que não funciona. Eu posso pegar quem me pagou 50 mil e eu posso pegar quem está fazendo de graça, sem comprometimento, não funciona. Da mesma forma que se eu pegar quem pagou 50 mil e eu pegar quem pagou. 97 ou está na live de graça está comprometido, o resultado é natural. Ontem eu mostrei depoimento para vocês aqui de pessoas que estavam em aulas gratuitas como essa, em conteúdo gratuito como esse. Com o resultado, ele é natural. Eu estava olhando os comentários rápido, que hoje o comentário está aberto aqui do lado. Eu vi algumas pessoas falando. Ontem eu estava colocando minha loja, não dormi direito e a loja ficou pronta, estou configurando a Rocketify, eu estou fazendo várias pessoas botando. Resultado aqui, na live já que tá fazendo. E quando eu falo de resultado, eu não estou falando só de venda. Para você que não sabia criar loja e vai sair dessa imersão com uma loja pronta, você teve resultado. Para você que não sabia configurar a Rocketify e vai sair da imersão com a loja da Rocketify configurada com a Shopify, é resultado. Para você que não entendia por que, que o mercado latino-americano era bom, e ontem eu te mostrei por A mais B, por que, que era um mercado tão promissor e por que, que você tinha que investir nesse mercado agora, você já tem resultado. Para quem não sabe e aprende, é resultado. Agora eu quero que você tenha resultado financeiro. E esse é o nosso comprometimento. Um milhão nos próximos 12 meses. E vamos ser bem francos aqui, bem francos faturamento não é lucro. Não é lucro. E eu pego muito no pé de todos os meus alunos. Infelizmente, o mercado de dropshipping, ele foi contaminado por pessoas que só estão querendo métricas. Eles querem pegar o celular, eles querem pegar o celular e ter print. Pegar assim, ó, eu, eu, eu tenho uns aqui, vou mostrar por cima para para vocês entenderem. Eles querem isso aqui, ó. Eles querem pegar print fazer assim, olha, olha quanto eu faturei, eu fiz tantos mil em um dia, eu fiz 50 mil em um dia, eu fiz isso. Muita gente só quer isso aqui, isso. Mas para gente que quer mudar de vida, que quer resultado, que quer poder pagar um plano de saúde para a família, que quer poder ter um carro melhor, que quer poder botar gasolina no carro sem se preocupar, para quem quer realmente viver de dropshipping, Print no celular não vale de nada. O que vale é dinheiro no bolso, na conta, lucro. E vender um milhão de reais não quer dizer que você vai ter um milhão de reais de lucro. Não quer dizer. Hoje, sendo bem, bem transparente com vocês, quem vende um milhão de reais, lucra em média, em média, 200 mil. Vamos fazer uma conta rápida. Nós vamos vender um milhão em 12 meses. 1 um milhão dividido por 12 dá? Alguém ajuda que aqui, aqui ao vivo não vai funcionar a calculadora cerebral, não. 1 um milhão dividido por 12. 83 mil. 83 mil. Não, 1 um milhão não. É 200 mil dividido por 12. Falei errado. É 200 mil dividido por 12. Quem fatura 1 um milhão, lucra em média 200 mil. 200 mil dividido por 12. 16.666 reais me responde aí tá bom para você 16 mil reais por mês no início de um novo negócio no início de um empreendimento é isso aqui que eu quero que vocês entendam se você colocar isso como meta é compromisso Trabalhar quatro horas por dia, seguindo passo a passo que a gente está entregando para vocês. E não desistir, você alcança um milhão em um ano. Um milhão em um ano dá 83 mil reais em venda por mês e dá 16 mil de lucro. Tá bom para você ou não? Você quer ganhar 10 milhões, você quer ganhar mais? Muito bom. O que eu quero mostrar para vocês é que. Como alguém falou ali, alguém falou em cima, não vi quem foi. Só olhei rápido o comentário. Tem gente que vende um milhão. E lucra 300 mil. Tem gente que um vende um milhão e lucra 350 mil. Tem gente que vende um milhão e lucra 10 mil. Tem gente que vende um milhão e lucra 100 mil. É normal se você não souber administrar uma empresa. E quando eu falo com os meus alunos, principalmente, isso é um conteúdo que eu vou começar a trazer mais aqui para o YouTube de forma gratuita, mas que a gente trabalha muito mais dentro das, dos cursos, das mentorias, da comunidade, é planejamento estratégico. Quanto eu vou investir? Quanto isso me retorna? O que eu preciso investir para ter esse retorno? Planejamento estratégico. Isso é importantíssimo. É uma métrica que deve ser analisada constantemente. Constantemente. Mas vamos lá. Nosso compromisso é esse: 12 meses, 4 horas por dia. Tiago, eu trabalho. E chego em casa 8 horas da noite e saio 6 horas da manhã. Para mim vai ser difícil. Ok, se você acha que não é para você e quer desistir, sem problema. Sem problema nenhum. Não vou falar, poxa, que pena que fulano desistiu. Não vou. Porque eu sei que dentro do processo de seleção natural, não é para todo mundo. Não é. Mas o que eu quero é que você se comprometa a fazer... É que se realmente você quiser, se você achar que é para você, se você quer mudar sua vida, quer mudar sua realidade, quer ter mais dinheiro, quer ter liberdade, se você acha que é para você, você vai fazer esse compromisso. Duas horas por dia estudando, duas horas por dia trabalhando. Estuda de manhã, trabalha à tarde. Faz tudo de uma vez ou divide, pega quatro momentos de uma hora. Como você achar melhor? Como você achar melhor? Só tem que ter esse compromisso. Compromisso. Todos os dias. Se você fizer isso e não alcançar esse resultado, não alcançar esse resultado, me manda uma mensagem. Fala assim, Thiago, tentei aqui um ano, um ano tentando, não consegui. Não vendi um milhão, peguei o conteúdo da live, me dediquei, me esforcei, não desisti. Fiz o que você falou nas duas aulas, construí minha loja, configurei a Rocketify, aproveitei no tempo de estudo, assisti a aula do curso, assisti a aula da comunidade, assisti a aula do YouTube, me dediquei, me esforcei, não funcionou. Eu vou fazer quantas aulas de graça ao vivo com você for necessária até dar certo. Me prova que você fez, é claro, porque não, é, não adianta chegar e eu tentei e não foi. Não, me prova. Como é que eu vou te provar? Faz um diário aí. Dia 1, um, estou estudando hoje isso. Dia 2, faz um vlog. Vlog. Aqui eu tô falando gratuito, Não é, não é promessa nenhuma. Eu tô falando aqui para você. É impossível não funcionar. Eu nem precisava falar nada, não tem ninguém. Mas eu quero que você entenda que se você está comprometido e você aplicar, não tem como. É só não desistir. É só não desistir. Só isso. Conteúdo para estudar. Tem no meu canal do YouTube aqui alguns. Essa semana nós apagamos muito vídeo para subir vídeo atualizado e novo. Então vai ter muito conteúdo no meu canal do YouTube esse ano. Se você ainda não tá inscrito, já se inscreve. Se você ainda não curtiu a live, é, é, tá 15 curtidas é isso mesmo? Tá errado, não tá? Não pode? 230 pessoas assistindo e só 15 curtidas. Vamos lá, pessoal, vamos subir esse número de curtidas, eu fiquei até triste agora. Três dias aqui, duas horas por dia entregando conteúdo, só 15 curtidas na live? Bota aí, ó. bota para curtir, já curte, ó, 61 por enquanto. É isso ou não? Mas beleza, Deve não deve estar tá atualizado meu aqui, vou acreditar que não está atualizado. Curte a live, se você não é inscrito, se inscreve para você ter acesso ao conteúdo que vai ser compartilhado aqui nesse canal sobre dropshipping, tá bom? Vamos lá. Pergunta agora no chat. Pergunta agora no chat para a gente entrar no conteúdo prático e depois ir para tirar dúvidas. Nós vamos tirar as dúvidas de vocês hoje. Ontem muita gente falou, Thiago, não me responderam. Ontem ontem não me responderam. Hoje eu vou tirar suas dúvidas. Já tô com a, a tela espelhada aqui para eu poder ler. Me tira uma dúvida aqui. Você conseguiu entender como construir a loja? Como integrar com a RocketFy e como adicionar produtos na sua loja? Bota aí sim ou não no chat, só para eu entender. Boa noite, boa noite. Boa noite. Sim, sim. Boa. Então perfeito, galera, a maioria tá. A aula de ontem eu não entendi muito bem, Marcelle, já assistiu novamente? Normal. Não entender um momento ou outro. E asmin, vou ter que sair aqui, beleza? Pessoal, muito cuidado, muito cuidado com o que falam aí nos, nos comentários, tá bom? Eu vi alguém botando ali criar um grupo, vão lá pro grupo, cuidado, cuidado, tá bom? Tem muito nesses nesses momentos, sempre surge alguém não falando que a pessoa seja, mas sempre surge alguém com interessezinho, com interesse de, de te oferecer algo que não tem nada a ver. Cuidado com esses grupos que o pessoal chama assim nas live, tá bom? É, vamos lá. Então, todo mundo deu para entender? Não consegui adicionar produtos na Shopify, vou falar disso agora. Não consegui subir produtos, vou falar disso agora. Mais alguém? Alguma dúvida específica? Descobriu o Thiago hoje, irei assistir as aulas anteriores. Boa, Renata, tá tudo aqui no canal. Assiste lá. Já se inscreve, curte e assiste a aula. Beleza. Já posso... Tem loja no Brasil? Posso aproveitar? Pode, vou explicar hoje. Amanhã, vou estar de folga, vou assistir a aula e tentar montar amanhã amanhã. Boa. Duas aulas eu ensino direto. Não consegui adicionar produtos. Ó, já entendi, Lara. Não precisa ficar repetindo, vou entrar nisso hoje. Vamos lá. Então vamos embora. A maior dúvida aqui é sincronizar. Já estava no cronograma de hoje. Beleza. Então vamos lá. Primeiramente, é, quem não conseguiu fazer, eu recomendo que assista novamente as aulas. É muito bom. É, quando você não entende um ponto, assiste novamente. O entendimento do conteúdo ele muda cada vez que você assista. Eu, quando eu estudava muito para começar no dropshipping, eu chegava a assistir é, três, quatro vezes o mesmo vídeo até entender. tá? Eu fiz muito isso. Muito. Assiste de novo, reassiste, com pau, calma, pausa, vai fazendo. Ó, consigo fazer tudo pelo celular? Boa pergunta, vou responder para a gente compartilhar a tela do computador. Até dia 20, não, já foi que dia? 5 de agosto, ó, até o dia 5 de agosto de 2023, quando alguém me perguntava assim, ó, Posso fazer usando apenas o celular? Minha resposta sempre foi a mesma: não. É impossível fazer só pelo celular. Eu sempre repeti essa resposta. Até o dia 5 de agosto de 2023. O que, é que aconteceu no dia 5 de agosto de 2023 que me fez mudar a resposta? Eu conheci um rapaz do Nordeste, do interior do Nordeste, interior do Ceará, chamado Tylon. O Tylon. No Drop Summit, que aconteceu no dia 5 de agosto, um evento ao vivo que eu organizo, que esse ano vai acontecer em abril. Ano passado teve em agosto. O Tylon ficou quatro horas no ônibus para ir para o evento, para o Drop Summit. Chegando lá no evento, eu conversando com o Tylon. Ele falou bem assim: olha, eu não tinha dinheiro para vir, fiquei sem comer, foi uma viagem difícil. Quatro dias, mas eu queria participar do evento, porque eu tinha certeza que ia mudar minha vida. Ele vai no próximo evento agora, já vai pegar a flaquinha de faturamento. Mas depois a gente fala sobre isso. O Tylon chegou lá e falou: eu queria mudar minha vida e comecei no dropshipping e já tive resultado. Eu falei: poxa, que legal! Você já começou, já teve resultado? Como você conseguiu? Fiz pelo celular. Um garoto pobre. Humilde, da periferia, com uma casa muito humilde. Ele mostrou vídeo para gente, tudo nos, no limite da humildade. Assim, tendo o um mínimo possível para viver. E com o celular, e com a vontade de mudar a vida da família dele. Ele construiu a loja, ele teve as primeiras vendas, teve o primeiro resultado. Depois, no Drop Summit, juntou muita gente para ajudar o Tylon, Ajudar, eu não falo ajudar... Ele não precisa de ajuda de ninguém? Eu estou falando ajudar em pontos simples, como um computador, ele voltou para ele voltou o Ceará de avião, ele veio de ônibus, foi difícil. Na volta foi pago a passagem de avião para ele voltar. Então, com comprometimento ele fez com o celular. Essa pergunta eu queria responder, não tava programado, mas quando eu vi, eu precisei responder. Porque eu sempre disse: é impossível fazer só com o celular. Só que para quem tá comprometido essa palavra impossível ela, ela é difícil de ser usada, é difícil você usar a palavra impossível para alguém comprometido. O Tyler tava comprometido, fez tudo com o celular, inclusive venda. Nunca mais eu falo que é impossível, mas é bem difícil, tá? Se não tiver comprometido, se não tiver a força de vontade do Tyler, não dá não, nem tenta, tá bom? Vamos lá, consegue ligar a loja brasileira para o Tiago, você recomenda a Horizon? Não conheço a Horizon. Quem não estava em 2019, como ter acesso à bola de cristal? Opa! Bola de cristal aqui, ó. Tiago Andrade, você sou sua bola de cristal. Já tô falando aqui o que eu faço, o que eu vendo. É só seguir o conteúdo. Eu vivi 2019, eu tive muito resultado em 2019, 2020, 2021, 2022. Sei exatamente o que, é que vai acontecer. Exatamente. Tá? Vamos lá. Vou compartilhar a tela do computador com vocês. Principal dúvida principal dúvida integrar produtos da Shopify com a Rocketfy principal dúvida para fazer isso você precisa fazer duas coisas primeiro vi aqui na Rocketify, na Shopify minto, na Shopify vai clicar em configurações oi ah para mim já estava tá, ainda não né para mim você já tá vendo a minha tela que eu tô olhando aqui achei que já estava tá vamos lá então vocês vão ter que vir aqui na Shopify beleza aqui na Shopify vocês vão precisar vir aqui ó em apps, clica aqui, ó, apps. Clicou em apps, vocês vão botar aqui, ó, configurar apps e canais de venda. Clicou aqui, você vai vir aqui em cima ó, e vai botar assim, ó, desenvolver apps. Depois vai vir aqui e vai clicar, ó, criar um app. Criou um app, você bota o nome, Rocketify. Criou o app da Rocketify, e é a app. Você vai precisar integrar, tá bom? Então você vai vir aqui, ó, clicar, você vai clicar aqui, ó, Configurar escopos da API. Aqui dentro você vai selecionar isso tudo. Seleciona todos, tá? Eu não vou selecionar porque demora um pouquinho, tem mais de 120 para selecionar. Seleciona todos e salva. Salvou, ele vai gerar essa opção aqui em cima instalar app. Você clica em instalar app. Instalou app, clique em instalar. Tá instalado, você vai vir aqui, ó, vai pegar esse token. Vai botar aqui, ó, revelar token uma vez. Revelou. Esse código, ele só aparece uma vez. Nunca mais ele vai aparecer. Então salva ele, copie e em algum lugar seguro. Vai na Rocketify. Deixa eu botar aqui, como é que é a senha? Como é que é o e-mail aqui mesmo que eu esqueci? Aqui é a base, tá aqui. A senha é a minha de sempre, que se não esqueço. Eu vou vir aqui na Rocketify depois de criar o aplicativo venho aqui em pedidos, venho aqui em pedidos, clico nesse íconezinho aqui da Shopify e eu coloco, eu coloco a chave de API, a chave de API tá aqui ó, na Shopify ó, aqui embaixo ó, chave de API. Eu coloco a chave da API aqui em cima, depois eu coloco o token, o token é esse de cima que some, depois eu venho aqui do lado ó, e clico em domínios, clicou em domínio eu clico nesse domínio aqui. Copio esse domínio que aparece aqui e colo aqui. O meu já colei, colei, só clicar em salvar. Salvou. OK, tá salvo? O sinalzinho da Shopify já fica verde. Sinalzinho ficou verde? A mágica acontece. Se não tiver verde, não tá certo. Você vai vir na Rocketfy, clica em produtos, escolhe um produto aí que você quer vender. Por exemplo, eu quero vender Quero vender aqui, ó. Produto pet, vende muito. Quero vender produto pet. Clico aqui ó, Nadira me catálogo. Clico aqui, ó. Criar produto novo. Beleza? Se eu já tiver criado produto na minha loja, eu boto criar produto existente. Não tem produto criado, criar produto novo. Esse ícone da Shopify só aparece se você configurar corretamente. Clicou, criar produto novo. Clicou em criar. Espera uns dois segundinhos. Produto criado. Se eu voltar na Shopify, em produtos, o produto já vai estar tá aqui. Cadê? Aqui, ó. Ele não veio com as imagens. Sem problema nenhum. Ele, na hora de importar, a imagem não veio. Sabe por que isso aconteceu? Porque eu não salvei todos os quadradinhos lá. Eu não falei para marcar todos os quadradinhos no aplicativo? Só que é mais de 100. Se eu vou ficar salvando um por um aqui, vai demorar. Como foi mais de 100. Ele vem sem a imagem, que ó, provavelmente eu botei um que não permite trazer imagem. O seu vai vir com a imagem se você selecionar todos. Tá bom? Acabou de salvar. Você vai vir aqui, ó. Status do produto. Tá como rascunho. Seleciona, coloca ativo. Feito isso, salvou. Pronto, o produto tá na sua loja. Aí se você quiser que ele apareça lá na página inicial, aqui em coleções você clica e coloca aqui, ó. Home page. Home page é a página principal. Salvou. Se eu for na loja agora. Se eu for na loja agora, o produto já está lá. Está aqui ó, o produto. O Produto está aqui já. Tá bom? Se eu vier na Home, a loja que nós criamos ontem, se eu vier na Home, ele está aqui. Veio sem imagem porque eu configurei errado, tá? Os demais produtos já estão aqui e eu já consigo vender sem problema nenhum, ok? Vamos lá. É, aqui eu preciso finalizar a configuração para vender. Não vou finalizar. Falamos sobre isso ontem, tá? É, mas já está configurado, já está tudo ok. Eu só preciso para que funcione é ativar o botão aqui dentro. Para ativar o botão, tem que fazer aquele processo que eu falei para vocês. Tem que vir aqui no aplicativo do Code Release, aplicativo que nós instalamos ontem. Tem que vir no aplicativo de Code Release e tem que ativar o botão. Senão, ele não fica na página. tá? Ó, Vai estar assim vermelho, ó. Clica aqui abrir tema. Aí ativa o botão. Falamos isso na live de ontem, vou repetir. Caso alguém não tenha entendido, ó. tá aqui, ó, Ativa o botão e salva, tá? Salvou. Quando você voltar na loja agora, o botão já tá aqui, ó, pagar contra reembolso. Colocou pagar contra reembolso, já tá configurado. Ah, Thiago, achei muito feio o botão preto, eu também não gosto, eu gosto de botão colorido, tá? Então você vai vir aqui em configurações, ó, de botão de compra e coloca a cor. Ele tá preto. Eu quero que ele apareça verde. Para mim, o botão de compra tem que ser verde. Se não for verde, para mim não está bom. Então eu vou botar aqui verde. Escolho uma cor verde. OK. Guardar. Pronto. tá configurado. Agora, qualquer produto que eu tirar da RocketFy, qualquer produto que eu quiser trazer, o processo é esse. Escolher o produto. Escolher o produto. Processo é simples. Escolher o produto. A Nadira me catálogo. Se você configurou corretamente, aparece essa opção aqui. Se você não configurou, não aparece. Criar produto novo. Criar. Botou criar, ele carrega o produto na Shopify. Tiago, cliquei aqui e deu um erro. Se você selecionou tudo certinho, é só fazer de novo que conserta, tá? Fez tudo configurado certinho, só fazer de novo que vai dar certo. Vamos ver se esse vai com a imagem. Ó, esse já veio com a imagem, então provavelmente o primeiro deu erro. Esse veio com a imagem, eu clico aqui, ó, tá com a imagem. Onde está em rascunho, eu tiro do rascunho. Onde está a coleção eu coloco home page e salvo. Tiago, agora como é que eu faço uma copy para vender esse produto melhor? Falei ontem na aula. Ó. Copiei aqui os dados que ele me dá. A própria faz me dá os dados do produto. Vou no chat GPT e coloco, ó, crie uma copy no modelo. Fab e é, seguindo. Os padrões das informações a seguir. Coloquei, enter. Pronto. Ele já, apesar que agora ele pegou. Tirar os códigos. Aí, pronto. Pronto, tirou os códigos. Está pronto. Vamos esperar ele terminar. Eu vou pegar, olha, ele me deu tudo aqui, ó. A descriçãozinha que ele criou. Eu copio, clica aqui para copiar. Copiei. Voltei no produto. Tanta então aba tá aberta tem que fechar para não ficar. Voltei no produto. Aqui, ó, que ele, que eu criei agora. Eu simplesmente posso só melhorar a cópia, dando um Enter aqui. E colocando uma imagem. Clica aqui em inserir imagem. Pego aqui, ó, por exemplo, vou botar essa imagem aqui. Inserir imagem. Pronto. Clico aqui para centralizar essa imagem. Salvei. Feito. Já, já vê, eu já vendo esse produto. Se eu clicar aqui e ver, o produto está pronto. Cadastrado na loja. botão de compra já está verdão aqui, ó, pagar contra reembolso chamando atenção. Se eu rolar para baixo, a cópia está pronta. Ó, des, descubra lá a magia de Los diversões. Ah, Thiago, está muito pequena a letra. Aumenta a letra. Está achando pequena? Aumenta. Ó. Bota isso aqui ó, em título 1 ou título 2. Ó. Aumentou. Salvou. Se eu voltar lá e atualizar ele já deixa maior. Pronto, ó. Desculpa. Ah, lá, quero botar vermelho, quero botar rosa, quero botar preto, é só configurar, tá bom? Tudo você vai mexer aqui, falamos já sobre isso ontem. Aqui no meu canal tem vários vídeos falando sobre isso, tá bom? Vamos falar agora de preço, preço. Ontem eu mostrei para vocês a planilha. A planilha ela vai dentro do PDF que vocês vão receber. A planilha, ela permite que a gente faça o cálculo do preço levando em consideração todos os custos do produto os produtos, quando são vendidos, eles têm um custo específico. Por exemplo, o produto ele é vendido por 66 mil. Vamos botar que eu venderia esse produto aqui por 110 mil, tá? 110 mil pesos colombianos. Ele calcula aqui, ó. O frete ficou 17 mil, mais barato, Não, ficou 15 mil aqui, o mais barato. Frete 15 mil. Preço de venda do produto, R$ 110. Total da venda, cobrando frete, R$ 125. Tá? aqui é cobrando frete eu não botei frete grátis eu poderia botar que o frete era grátis não botei vai ter 2.9% da venda de comissão da Rocketfy vai ter 900 pesos de taxa de cargo e vai ter 15 mil pesos do frete vai sobrar para mim 884 pesos tá bom basicamente é isso não tem segredo essa estrutura não tem segredo aí aqui vai sobrar não o IVA que é o imposto 88,84 pesos vai sobrar para mim 104 mil pesos eu vendia 110 cobrei 15 mil do frete na verdade eu vendia 125 sobra para mim 104 mil pesos se eu gastar 30 reais para vender esse produto anunciando sobra para mim 100 não 74 mil pesos se eu gastasse 30 reais basicamente é isso tá bom a planilha não vou abrir ela agora aqui porque eu nem sei onde está aberta mas já mostrei ela ontem e eu vou mandar hoje aqui para vocês tá bom Tiago, construí minha loja coloquei produto tá tudo ok tudo configurado como eu vou vender esses produtos como eu vendo como eu vou usar a minha loja como eu vou usar a minha configuração como eu vou mostrar configurar toda essa estrutura para vender é o que eu vou mostrar para vocês agora, tá bom? Parte de configuração de loja não tem segredo. Há ah, coisas que faltou informar ontem, que teve dúvida ali. Duas coisas aqui antes de eu mostrar como vender, que é a estratégia que eu quero que vocês entendam. Vamos lá. Assim que criar a conta, assim que você criar a conta, você precisa vir aqui em configurações. No PDF tinha essa informação, mas teve gente que não conseguiu. Tem que vir em configurações, tem que clicar aqui em faturação. Aqui em faturação, você bota. Se você é pessoa jurídica ou física, jurídico ou natural, física natural, vai ter que colocar aqui, o documento estrangeiro, coloca o número do documento, aí você coloca a razão social, o seu e-mail, o seu endereço, o seu celular, pode ser o número do celular do Brasil aqui, país, departamento, cidade, direção e o cartão do CNPJ. Se for pessoa física, bota a pessoa natural coloca também documento de estrangeiro, número do documento, nome, apelido, e sobrenome, outro apelido, e sobrenome, endereço, país, departamento, cidade e coloca a cópia da identidade ou do passaporte ou da carteira de habilitação. Fez isso, você salva. Salvou. Você vai vir aqui no lado esquerdo e vai clicar em Mi bilheteira. Clicou em Mi bilheteira, você vai lá embaixo. Aqui tem a sua pessoa. Quantas de desembolsos? Você vai clicar aqui em agregar. É aqui que você configura para receber o seu dinheiro. Clicou em agregar, o meu não vai abrir porque eu não configurei os dados de desembolso. Clicou em agregar, você seleciona o país Brasil e configura com os dados da sua conta bancária, tá bom? Você pode receber direto da sua conta bancária no Brasil, você pode receber numa conta virtual do Banco Pioneer ou no Vital Wallet ou na Binance, onde você preferir você consegue receber, tá? Eu recomendo que você use a Pioneer, costuma cair mais rápido. Tá com um pouquinho de grana para capital de giro, manda seu dinheiro para a conta direto do Brasil, que a taxa é menor. Na Pioneer, a gente gasta em média de 3% de comissão para a plataforma. Jogando para seu banco, isso diminui para 1%. No começo é pouco, quando você vender um milhão, vai ser 10 mil reais de diferença. Então é melhor fazer no Brasil. Tá? Mandando direto para conta do Brasil. Alisson, consegue pegar uma água para mim? Por favor. Então... Eu não sei, já, eu ah, perfeito. Migrar. Boa pergunta. Como migrar uma loja? Eu ia falar isso mesmo já estava esquecendo. Obrigado, Paulo André. E obrigado aí quem perguntou também. Eu já tenho minha loja no Brasil. Quero migrar. Primeira pergunta. Posso usar as duas? Os dois países numa mesma loja? Eu posso? Não recomendo. Não recomendo. Eu não recomendo que você utilize uma mesma loja para vender em dois países. Não recomendo. Recomendo uma loja para cada país. Tá? Basicamente, a minha recomendação é que você migre, como foi a pergunta. Para migrar, como é que eu faço? Tem um vídeo aqui no meu canal do YouTube ensinando só a migrar. Eu gravei um vídeo só explicando como migra. Depois você assiste com mais detalhe. Mas eu já vou te explicar aqui, tá? Você vai vir aqui em mercados. Aqui, ó, mercados, em configurações. Ó, lado esquerdo, a configurações. Mercados. Aqui em mercados você vai estar tá Colômbia. O meu está Colômbia. O seu vai estar tá Brasil. Eu vou adicionar o mercado do Brasil. Imaginando que eu estou fazendo o oposto, mas é a mesma coisa. Adicionar mercado aqui no canto superior direito. Coloca o nome do mercado. Eu vou colocar aqui Brasil e aqui embaixo eu vou achar o mercado que eu quero. Ó. Clico aqui em pesquisar e coloco Brasil. Brasil. Selecionei o mercado, adicionar mercado. Adicionei mercado, ele já me manda para essa parte de configuração. Eu preciso configurar duas coisas aqui: ó. tributos. A minha loja não vai recolher tributos, então eu não preciso configurar. E eu vou precisar configurar frete. Clico aqui em frete. Tem zero taxas configuradas para o Brasil. Então vem aqui, ó, aqui do lado e aqui do lado eu vou clicar em frete, ó, frete e entrega. Cliquei em frete e entrega. Eu vou pegar aqui, ó, cadê? Eu vou vir aqui, ó, taxas de frete. Eu clico aqui no geral. Aqui na taxa de frete. Aqui embaixo, ó, tem aqui, ó, taxa de frete. Eu boto aqui ó, adicionar taxa. Na verdade tem aqui embaixo, né? Nesse aqui eu tô na mão, aqui, ó. Eu tenho que clicar aqui, ó, criar aqui em frete. Tá no Brasil, eu vou botar aqui, ó, adicionar taxa. Tá bom? Taxa personalizada. Eu vou só calcular, configurar um frete grátis para aqui. Tá bom? Então, eu já criei a zona, que é a zona da Colômbia, do Brasil. Eu simplesmente configuro o frete. Só isso. Configurei o frete. Ó, taxa tá aqui, ó. Ad, as, o Brasil tá aqui, ó. Adicionei zona, criei a zona. Só, só adicionar a taxa. Adiciona a taxa pro Brasil. Pode botar frete grátis. Pode botar assim, ó, grátis. Na Colômbia, você vai fazer o oposto. Criou esse frete? tá criado? Se você voltar lá em mercados... Não, não salvei. Permanecer, tem que salvar. Tudo que você fizer aqui, lembra de clicar em salvar. Canto superior direito. Salvou. Voltou em mercados. Brasil está aqui. Pega ele. Aqui onde está inativo, você vem e clica em ativo. tá ativo. Salvou. Pronto. Eu já tenho dois mercados na minha loja. Ó, já está aqui dois ativos, Brasil e Colômbia. Só que se eu quisesse vender só para Colômbia, eu deixaria... Excluiria Brasil, que é o meu caso. Não quero vender para o Brasil. Então vem aqui e o mercado. No seu caso, você vai remover o país que você quiser. E vai ficar só o país que eu quero vender, tá? Tenho passo a passo explicado com mais riqueza de detalhe aqui no meu canal do YouTube. Mas o processo é exatamente esse. Beleza? Vamos lá. Vamos falar de estratégia agora. Deixa eu fechar aqui. Vamos falar de estratégia de venda. Beleza? Vamos lá tá um pouquinho sujo aqui a tela, mas eu vou... Acho que dá para vocês verem, tranquilo. Se não tiver dando para ver 100%, avisa. Tá? Deixa eu voltar aqui para a tela do... Pro, pro, pro... Deixa eu voltar aqui para mudar a tela aqui. Beleza? É isso aí, ó. O Otávio falou, você pode vender em 30 países na mesma loja. Eu, Thiago Andrade, não recomendo que você faça isso. Você pode vender para o mundo todo numa mesma loja, criar uma zona global e vender para o mundo todo. Não vai nessa, você vai se ferrar, vai dar errado. Não vai, tá bom? Mas quer tentar, tenta, depois me conta. Me conta como foi. Mas não, não funciona bem, não, tá bom? A não ser que você tenha uma marca global com ghetto que aceita pagamento global, sem ser. É outro caso, tá bom? Não, não vai nessa de início que vai dar ruim. Estratégias. Primeira estratégia que a gente vai seguir. A estratégia inicial que a gente vai seguir é a estratégia de venda. Tá bom? Estratégia de venda. Para vender hoje, eu recomendo dois cenários. Primeiro, Facebook. Facebook Ads. Vou botar, tá bom, Facebook, eu podia ter botado só Face, né, que foi mais fácil? Facebook e eu recomendo o Google. Se você é iniciante, o que você escolher tá bom. Os dois vai dar super certo, os dois. O Google é mais difícil um pouco para vender em outro país do que no Brasil. É um pouquinho mais difícil o Google. Então, Facebook tende a ser mais fácil. Agora, se você tem domínio... Olha, Tiago, eu sou muito bom no Google. Não, Tiago, eu sou muito bom no Facebook. Escolhe o que você tem domínio. Tá. Independente do que você escolha, independente do que você escolha, você vai fazer o seguinte. Você vai fazer o seguinte. Você vai colocar 10 produtos na sua loja. 10 produtos. Você vai colocar três produtos... Não, acho já escrevi errado. É U. Eu ia botar W. Com fator Uau, Já ia americanizar o agora aqui com W. Uau! Três produtos com fator Uau. Três produtos com fator UAU. Três produtos que atendam uma demanda. De mercado, falamos sobre isso ontem. Três produtos que atendem uma demanda de mercado e quatro produtos. Quatro produtos que já foram vendidos no Brasil. Quatro produtos que já foram vendidos. Então, ó, três produtos com fator Uau, três produtos que atendem uma demanda, três produtos que já foram vendidos. Vou voltar aqui para a tela. Rapidinho. Vou pegar aqui de novo, deixa eu voltar aqui. Pode jogar. Três produtos que já foram vendidos. Quer saber? Produto que já foi vendido? Quatro? Vem aqui no Google e faz assim: ó, Dropshipping. products 2020. Pode usar essa pesquisa. Você vai ver um monte de produto aqui. Vídeos antigos que foram vendidos em 2020. Se você quiser filtrar, você consegue usar filtro aqui e pegar só vídeo antigo. Ou Dropship Sale, você pode pesquisar. Ou Dropshipping Products. Pro... Só pesquisar, tá bom? Você pode pesquisar aqui, ó, por data. E pegar os mais novos ou os mais antigos. E com base nisso você escolher seu produto. Ó, um ano atrás, três anos atrás, tem sempre vídeo de pessoas usando e indicando produtos. Você vai ver produtos antigos que já foram vendidos. Tá bom? Quer gastar grana? Quer gastar um pouquinho mais? Baixa uma ferramenta de mineração. Contrata uma ferramenta de mineração que faz isso. Tá bom? Acha o produto. Depois, para achar os produtos com demanda, produtos com demanda e com busca, para produtos com busca, você vai vir aqui e vai pegar essa ferramenta aqui, ó. É. Uber Sugest. Essa ferramenta Uber Sugest, ele me permite achar produtos com alta demanda de busca. Por exemplo... Se eu vou colocar aqui na Colômbia, bota aqui o país Colômbia, espanhol Colômbia, e vou botar aqui, ó, relógio. Ele vai me mostrar. O relógio, que é relógio, tem 90.500 buscas mensal, Cara, isso aqui é excelente. Acima de 3 mil na Colômbia é muito bom. Relógio tem 90 mil, produto que tem muita busca, tá? Eu posso vir aqui e botar assim, ó, farra, que é cinta, buscar ele vai me dar só uma busca grátis eu não vou eu não vou me cadastrar não mas você se cadastra aí que vai você vai ter acesso a mais buscas tá vai botando termos de produtos que você acha que é bom quanto mais busca melhor você vai ter que ter três produtos que tem a busca tá que é o que o que atenda a demanda você vai ter que ter quatro produtos que já foram escalados e eu vou falar do produto com fator fatorual agora então ó botei aqui rapidinho foi rápido achei que ia demorar mais Botei Farra, que é cinta modeladores, 14 mil busca Excelente. É SEO dificuldade, que é dificuldade para posicionar no Google, 26. É considerado fácil. Produto ótimo para eu vender, tá? Outra forma para ver demanda é Google Trends. Google Trends. Faço a mesma coisa. Vou colocar aqui rapidinho, ó. Relógio. E aqui eu filtro país, ó. País, eu boto aqui Colômbia, tá? Colômbia. Deixa eu botar só cor. Porque ele não achou Colômbia escrever Ah, porque eu acho que eu esqueci o acento. Foi Colômbia. Colômbia, tá bom? Vou ajustar o preço aqui, ó. Relógio. Enter. Ele vai me mostrar. Colômbia. Deixa eu botar aqui, ó. Será último... que eu escrevi errado? Tem uma pesquisa? Aqui agora foi, relógio. Eu consigo ver o volume. Quanto mais alto no pico, melhor é. O que, que eu gosto de ver? E olhando produtos e comparando qual é a taxa de engajamento. Tá bom? Mais uma ferramenta para você ver se o produto tem demanda é essa aqui. Por que eu gosto de ver nesse produto? Para ver se o produto não tem pico. É muito perigoso um produto. Por exemplo, vou botar um aqui que vai ser perigoso com certeza. Navidad, quer? É natal produtos de natal olha isso aqui eu vou botar aqui ó nos últimos cinco anos olha o produto de natal como é que é as métricas ó ruim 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 pico ruim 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 pico ruim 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 pico o que que acontece natal uma vez por ano só fica bom no pico quando você acha um produto você tem que tomar cuidado para não ser um produto sazonal. O que é produto sazonal? Produto que tem pico só em data específica, produto de Natal, produto de Páscoa, produto de Dia dos Namorados, só data específica. O Google Trends te mostra isso. Produto de Natal, porra, dá é você vender fora do Natal. E todo produto tem época que vende melhor. Analisa para ver se a demanda, ela é uma demanda recorrente ou se é uma demanda pontual que são produtos sazonais produtos só com data específica tá bom Analisa isso que vai fazer diferença Uber suges YouTube para achar produto e agora a gente vai na última aqui que são produtos com fator ual. o que é produto com fator ual? para achar produto com fator ao precisa de uma coisa chamada feeling feeling o feeling ele é, é como se fosse um sexto sentido para você achar produto é um sexto sentido que vai dar aquela sacada. Isso aqui vende. Por exemplo, eu, Thiago, no dia que eu vi essas garrafinhas, eu falei: Isso aqui vende. No dia que eu vi esse nível a laser, que também é trena, que também é prumo, que também é um monte de coisa, eu falei: Isso aqui vende, porque eu tenho um feeling de mercado. Esse feeling que eu tenho ele só é desenvolvido com o tempo, com a prática, vendo o que vende, vendo o que não vende. Porém, tem um feeling, que você, uma forma de você começar a treinar esse seu feeling, que é você pegar um produto, não usa o seu lado emocional, pega uma pessoa que você não conhece. Quando você estiver minerando na Rocketify e você tiver na dúvida se um produto tem um fator UAU, por exemplo, esse produto aqui, eu posso conseguir trabalhar o fator uau. O que é o fator uau? O fator uau é exatamente o que o nome diz. É quando a pessoa vê o produto, ela fala: Uau, esse produto é bom. Uau, esse produto é legal. Uau, esse. É isso, exatamente isso. Só que a gente acaba contaminando o resultado com achismo. Nós contaminamos o resultado com achismo. A gente não pode ter achismo nesse momento. Essa questão do fator uau, uau, esse produto vende, ela tem que vir de forma espontânea e natural. Quando você desenvolve o seu feeling, fica fácil. Antes de desenvolver o feeling, o que que você vai fazer? O que que você vai fazer aí para aprender sobre isso? Você vai pesquisar amigos que possam ser público ideal, por exemplo, uma mini impressora térmica. Eu acho que a minha esposa a Mariana adoraria esse produto. Seria com certeza um cliente, um público ideal. Consegue botar a tela? Pra... Achei que eu estava compartilhando. Eu olho aqui e já acho que está aparecendo. É. Esse produto aqui é uma impressora térmica. Eu acho que esse produto pode ter o um fator UAU. Meu feeling de mercado diz que eu posso achar um criativo muito bom para esse produto. Que mães. Que, que pessoas que gostam de dar coisa para os filhos pintar vão falar caraca uau eu vou imprimir ali uma foto minha e meu filho vai pintar uau legal bom gostei esse fator uau ele tem em diversos produtos por exemplo eu acho que deixa eu ver se tem um aqui legal para mostrar para vocês acho que agora aqui não tem nenhum hein? tem não mas tá bom o produto tem vários aquele robozinho aspirador de pó uau que legal um robô que varre a casa Aquela, aquela maquininha de barbear que eu procurei agora, que vendeu muito, que a gente vende muito. Aquela maquininha de barbear que parece que, que funciona melhor do que tudo. Uau, que legal esse produto. Esse fator UAL, eu acho que com o tempo desenvolve. Essa lanterna aqui, ó eu botei para carregar ontem. Deixa eu ver se carregou. É, eu acho que acho que a minha, minha lanterna ficou ruim. Vou ter que reclamar com o fornecedor. Essa lanterna, ela tem um fator UAL. Ela é uma lanterna que ela funciona com toque, ela funciona, ela tem um flash mais alto, ela funciona de duas formas. Ela tem um fator uau. Esses produtos eles tendem a ser produtos muito bons para se vender. E eu quero saber se vende. Eu pego para minha esposa, que eu acho que é o público ideal para esse produto. Eu acho que a Mariana compraria para ela, para minha filha, e eu mando para ela sem falar que eu quero vender. Sem falar que eu gostei, só tiro um print ou mando um vídeo e falo. Aí, Mariana, que eu achei na internet agora aí? O que, que você achou? Só isso. Se ela te mandar uma resposta muito entusiasmada, se ela falar, oxa, Tiago, que legal, onde você viu, vou comprar para Eva, qual é o preço? Se ela se entusiasmar, eu falo, gostei, vou testar. Eu vou vender. E é um produto que tem a tendência de venda. A melhor avaliação, a melhor validação é do público. Eu já, eu, eu já dei um, um depoimento aqui quem me conhece há mais tempo já viu falando que o produto que eu mais vendi na minha vida eu vendi pensando no meu pai o meu pai ele é pastor ele é pastor de uma igreja evangélica aqui da minha cidade e um dia eu vi um meu pai sempre teve o sonho de aprender a tocar violão e nunca conseguiu e eu vi um produto que eu falo cara, isso aqui ajuda o meu pai isso aqui é legal eu comecei a colocar produtos ligados à pessoa que quer aprender a tocar violão. Dedeira, para não machucar o dedo. Coisas que... Era um kitzinho com várias coisas para um iniciante no violão. O meu pai, quando eu mandei para ele aquele produto, ele falou, que legal, eu quero. Eu falei, vou vender. Na hora de vender, eu tive uma grande facilidade. Por quê? Na hora de vender, a gente usa segmentações. Eu quero que o meu anúncio apareça para quem segue Cassiane, uma cantora evangélica que meu pai gosta. Eu quero que o meu anúncio apareça para quem segue o Silas Malafaia, para quem segue o Gessé o Aguiar, para quem segue... Eu vou botando segmentações Tales Roberto. Pessoas que estão ligadas a coisas que meu pai gosta. Isso me faz vender mais fácil. Primeiro, meu pai validou, porque eu mandei para ele e falou: legal, gostei, eu quero. Qual o preço, onde vende? de compra, eu gostei. Eu mando para ele e falo: pai, olha isso aqui. Validou, vamos vender. Aí eu vendo como se eu estivesse vendendo para o meu pai. Como é que é a comunicação que eu tenho que fazer com o meu pai? Meu pai sempre quis aprender a tocar violão. Eu vou falar: olha, você que sempre quis aprender a tocar violão, você precisa de um kit desse. Muitas vezes você não consegue tocar violão porque o ponta dos seus dedos dói. Aqui dentro tem uma proteção de dedo para o dedo não doer. Você consegue treinar mais horas. Aqui dentro tem um produto que, na hora que você se um dia você precisar trocar, tá aqui dentro. Precisa afinar, tem um afinador. É um kit completo. Fiz pensando no meu pai. Anunciei pensando no meu pai, segmentei, porque o meu pai validou. Ele era o público que eu esperava vender. Tá bom? Tiago, tô no Brasil. O público colombiano será que é igual? É igual, gente. Comportamento de público é o mesmo. O que muda? O que muda é a cultura. Por exemplo, a mulher colombiana usa muito mais maquiagem do que a mulher brasileira. Mas a, bule... a maquiagem é um dos produtos mais vendidos do Brasil e é um dos produtos mais vendidos na Colômbia. Só que a colombiana tende a comprar mais. Comportamento igual, idêntico. Se eu vender um produto desse aqui esse aqui é um produto que corrige joanete. Pessoa que tem problema de joanete, ele aperta aqui para quem tem dor no joanete. Vende muito. Da mesma forma que tem gente com esse problema no Brasil, tem gente com esse problema na Colômbia. Lanterna, essa lanterna que eu acabei de mostrar, é uma lanterna que funciona muito bem para quem é mecânico, eletricista, que tem risco de ter que fazer um serviço no escuro. Vende muito bem no Brasil, vende bem na Colômbia. Comportamento é igual. Agora, roupa, aí já, já tem que se preocupar. Talvez uma bota que aqui no Brasil não se vende na Colômbia. Talvez um relógio que aqui no Brasil a gente vai falar que é cafona, que é feio, que está fora de moda, lá vai vender bem. E tem esses, esses, essas divergências culturais. Isso aí a gente não precisa entrar. Mas o smartwatch, vai vender no Brasil, vai vender na Colômbia. Maquiagem, Brasil, Colômbia. Produto que tirador, Brasil e Colômbia. Não tem erro. Vamos lá. Três produtos que você vai ter que minerar produtos com fator UAU, produtos com fator Uau, produtos que atendem uma demanda e produtos que você consiga encontrar potencial de venda mais fácil com a estrutura. Só que eu quero atentar para vocês, atentar, palavra certa, atentar para esse, eu quero que vocês fiquem atentos para esses produtos aqui, produtos que atendem demanda. Qual produto que atende demanda e que são ótimos para vender? Produtos que tratam uma dor. Todo produto que trata uma dor, dor no joelho, dor de cabeça, queda de cabelo, ótimos e estão atendendo uma demanda. Falamos disso ontem. Produtos que respondam uma pergunta. Produto que respondam uma pergunta, atende uma demanda uma demanda de pessoas que buscam uma solução e estão buscando por resposta. Seu produto atende uma demanda. E produtos sazonais, tá bom? O que, que são produtos sazonais? Produto que todo mundo compra. Quais que que são produtos que todo mundo compra? Vai ser bolsa, caneta, relógio, brinco, acessório, maquiagem, sa... é produto... usei o termo errado aqui, é produto commodity. Falei sazonal, não sazonal, é produto commodity. Produto commodity, produto básico, que vende o dia todo, commodity, tá bom? Então, dentro do produto de demanda, que vocês vão procurar três inicialmente, tem que atender essas características, você pode pegar um com cada uma, ou três com dois, não faz diferença. Produto com fator UAU, na Colômbia vende muito bem, fator UAU são aqueles produtos que chamam a atenção do público pela sua facilidade, produtos que vão ter fator UAU, aquele produto que você olha e você fala, que legal, um exemplo, imagina se eu visse um produto agora que limpasse esse quadro automaticamente. Eu estou aqui sofrendo para limpar e não ficar bem limpo. Eu ia falar: uau, que legal! Um produto que limpa o quadro, faça e mantém limpo. Perfeito! Eu quero. Tá bom? Produto com fator UAU. Vamos lá, para vender agora, tá? outra recomendação. Eu estou falando de três aqui e quatro aqui para começar. Aqui é para começar. Não quer dizer que você só vai ter 10 produtos na loja, tá? Aqui é para você dar o start inicial. Coloca 100 produtos na sua loja, se você tiver capacidade, 100, 200, 1000, mas começa com 10, para você não ficar travado. E sempre seguindo essa proporção. Eu não vou falar assim: "Ai, ah, coloca 8. Coloca 27". Não, o máximo que você puder, mas no mínimo 10 com essa proporção. Menos de 10 nem faz. Tá? Vamos lá. Botei os produtos, preciso vender. Estratégia de venda agora. Primeiro falei estratégia de produtos. Agora, estratégia para vender esse produto. Tem duas. Eu vou falar: uma gratuita e uma paga. Anúncio gratuito, anúncio pago. Tráfego orgânico, Tiago, funciona ou não? Funciona, mas é difícil demais. Muito difícil o tráfego orgânico. Muito difícil. O que tem funcionado são grupos grupos do Facebook você vai pegar grupos do Facebook Deixa eu pegar eu tanta tanta tanto rabisco aqui queria tentar nem pegando mais você vai pegar grupos grupos no Facebook grupos no Facebook aí você vai pegar grupos assim ó mamães procura grupo como é que é mamãe em espanhol não lembro. Mama. Produ que produto, público que produto que fala de mãe. Aí você vai lá nesses grupos, você entra e você começa a anunciar de forma orgânica. Gente, olha essa impressorazinha que legal e bota o link da sua loja. Dá um trabalho que você não tem noção. É, dá trabalho demais, venda orgânica, muito trabalho. Mas dá para vender. Entra em grupo, entra em marketplaces do Facebook, coloca o seu anúncio. Olha esse produto. Veja isso aqui. Cria uma copinha no chat GPT. Bota lá chat GPT. Como eu vou convencer um público de mães a comprar o meu produto? Ele vai te dar uma cópia, Vai lá e bota no público do Facebook. Tá bom? É difícil, funciona, não é o que eu faço. Estou dando um direcionamento aqui para quem quer fazer e não quer dar desculpa. Começa aqui. Tá? Agora, Tiago, eu tenho grana para investir e eu vou rodar anúncio. Simples demais. Facebook Ads anúncio no Meta Ads. O que é o Meta Ads? É a plataforma que eu ensino dentro do meu curso, que eu ensino dentro da minha comunidade para você fazer anúncio pago, que vai aparecer no Facebook e no Instagram. No Meta, no Meta, eu faço anúncios pro Face e pro Instagram. Face e Instagram, tá bom? No Meta eu faço anúncios para o Face, meu S ficou bem feio, né? Face e para o Instagram, tá bom? Esses anúncios eu vou fazer uma campanha com cinco grupos de anúncio e dois anúncios. Uma campanha, essa campanha vai estar em ABO. Eu vou mandar isso aqui detalhado para vocês. Aqui cinco é para quem está com baixo orçamento. Tem um pouquinho mais de orçamento? Bota oito. Um, oito, dois. E dois criativos. O criativo, uma imagem e um vídeo. Tá bom? Então, uma campanha, oito grupos de anúncios. Dois anúncios. Anúncio, uma imagem e um vídeo. As campanhas, metade aberta, metade segmentada. Botou oito? Quatro vai ser aberto. Eu vou mandar isso aqui tudo no, no, no PDF para vocês, tá? E quatro. Segmentada. E a segmentação vai ser uma segmentação simples. Como? Tá, tá bonita a letra? Vai ser uma segmentação simples. Eu vou mandar escrito, eu tô rabiscando aqui pra, pra ficar mais fácil a, a comunicação. Mas vai tudo bonitinho no PDF pra vocês, tá? Não vai ser rabisco não. Tem como, Penet? Escanear isso aqui, mandar lá pra eles entenderem ou é melhor fazer bonitinho? Então, ó. Vão ser quatro anúncios segmentado, quatro anúncios aberto. A segmentação ela vai ser uma segmentação padrão para o seu produto. Por exemplo, tá vendendo tênis, você vai, vai segmentar assim, ó. Calçados, compradores de calçados, sandálias, procura segmentações que sejam bem direcionadas, tá bom? Tiago, não sei como subir anúncio no Facebook. Me ajuda, meu canal do YouTube tem esse conteúdo, tá bom? Tiago, não estou conseguindo fazer esse ponto, aquele ponto, no meu canal do YouTube tem esse direcionamento. Beleza? O que, é que eu preciso que vocês entendam aqui? Deixa eu só atualizar aqui. O que, é que eu preciso que vocês entendam? Que esse conteúdo, ele não é uma regra. Ele não é um conteúdo obrigatório. Se você não seguir 100% o que eu estou falando, você nunca vai ter resultado. Nada disso. Nada disso. Nada disso. O PDF virá pelo e-mail. Socorro, não entendi nada, Soraya. Calma, é normal. Primeira aula. Segunda aula. Você está começando agora a ter contato. Fica tranquila. Calma que eu vou responder todas as perguntas. Para quem está desesperado, fica tranquila. Vai o PDF. O PDF não vai no e-mail. O PDF vai no grupo do WhatsApp. Consegue mandar o link do WhatsApp no grupo? no... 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 No, no chat, nós vamos mandar o link, esse link, ele é o link do WhatsApp. Clicando nesse link que eu vou mandar agora aqui no chat, você vai para o nosso grupo do WhatsApp. Dentro do grupo do WhatsApp, nós vamos mandar o PDF. Nós vamos mandar links de informações que eu estou dando. Vai o link do meu canal do YouTube para você ver esses vídeos que eu estou mencionando. Vai tudo. Fiquem tranquilos, tá bom? Todo o conteúdo que eu estou passando aqui... Vai ser destrinchado dentro de um PDF e vai ser entregue para vocês dentro do grupo. Tiago, não sei subir anúncio. Não sei configurar a conta. Fica tranquilo que é muito fácil fazer. Só que se eu for criar o passo a passo aqui nessa live, a gente vai ficar aqui até umas 3 horas da manhã. Criar uma conta de Facebook, configurar, subir anúncio, tá bom? Mas fica tranquilo porque é simples. Eu tenho vários alunos, vários. Que entraram dentro do meu curso, dentro da comunidade, que assistiram esse conteúdo gratuito e não sabiam nem abrir um e-mail, nem criar um e-mail. E hoje vendem mais de um milhão. Eu tenho o um caso aqui de uma. Eu não vou, não, vou, não vou nem falar que eu vou botar na tela agora, mas eu vou pedir o Pedro para mandar no grupo depois lá. Eu tenho uma aluna aqui, que eu tenho um depoimento dela, que ela falou bem o seguinte no depoimento: ela fala assim, Tiago, é... eu, eu tive o meu resultado, ela vendeu um milhão de reais pela primeira vez depois de um ano e dois meses. Ela vendeu um milhão no mês, depois de um ano e dois meses. E ela mandou um depoimento para mim, gravado, falando bem assim: Tiago, quando eu comecei, eu não sabia nem ligar o computador. Eu demorei um ano e dois meses para ter resultado. Obrigado pela sua paciência de ter me aguentado esse tempo. Eu vou mandar para vocês verem esse depoimento depois. Obrigado pela sua paciência. Mas hoje eu acabei de bater pela primeira vez mais de um milhão no mês. Um milhão de reais, depois de um ano e dois meses. Um ano. E dois meses. Pode ser um pouquinho mais difícil para você que não está entendendo a dinâmica, pode ser um pouquinho mais difícil para você que está tendo acesso a esse conteúdo pela primeira vez, mas eu tenho certeza que vai te ajudar é, esse direcionamento. Hoje, muita coisa do que eu falei pode ter entrado para você e falou, e, e, e parecido, poxa, eu nem entendi o que ele falou, ou fiquei perdido nesse ponto, ou então é, preciso de mais ajuda. Fica tranquilo ou tranquila, porque muito conteúdo ele é assim mesmo. Eu fui estudar recentemente para fazer dropshipping nos Estados Unidos. E o mercado dos Estados Unidos ele é o um mercado mais concorrido. E eu fui me especializar lá em uma forma de anúncio específica, com blogs. Sendo que eu não era especialista em blog. Não sou espe... Não era, não era, porque agora eu me considero que sim. Mas na época eu não era especialista em blog. E eu tive que estudar sobre blogs. A minha grande especializada sempre foi Google Ads, sempre. Meus alunos sempre têm muito resultado no Google, mas eu faço Facebook, sou especialista em Facebook. Blog eu não era. E eu resolvi estudar sobre blogs. Fui estudar sobre SEO, sobre estrutura de blog, sobre, sobre conteúdo de blog, sobre posicionamento, tudo. Quando eu cheguei para assistir a primeira aula do curso que eu adquiri, eu falei assim: eu vou desistir porque eu já estou tendo resultado satisfatório não vou entrar nisso novo, não. Mas eu me cobrei em aprender essa coisa nova porque era algo que eu queria muito fazer. Eu demorei uns cinco dias assistindo o mesmo vídeo todo dia, até aquilo entrar realmente na minha cabeça. Só que eu estava comprometido, eu queria aprender, eu queria ter resultado, e eu fiquei uns cinco dias assistindo todo dia ininterruptamente o mesmo vídeo. Que era um vídeo longo, era uma aula de mentorias, que tinha umas três horas, duas horas. E eu queria assistir a próxima aula, que seria ao vivo, sabendo o que tinha sido dito nessa primeira. Eu reassisti a aula várias vezes. Na quinta vez que eu assisti, parece que algo na minha cabeça fez assim, caraca, tão simples. E eu não estava entendendo. Um termozinho ali específico, que era importante para que o blog entregue melhor, não entrava na minha cabeça. E eu fiquei, meu Deus do céu, o que é está que acontecendo? Eu não estou entendendo. O cara fala com uma simplicidade, não estou entendendo. No quinto dia, assistindo o mesmo vídeo, algo veio na minha cabeça. Que coisa simples. E eu tenho certeza que muito conteúdo que talvez você não tenha entendido aqui vai chegar em um momento que você vai olhar e vai falar: caraca, que coisa simples. Não é possível que era tão simples assim, só eu que não estava entendendo. Só ficar tranquilo, cada um tem seu tempo. Tá bom? É, é, voltando aqui, falar, falando, vou falar de Bíblia, não sei se todo mundo gosta, mas eu tenho que falar, porque é, é o ensinamento que eu tive, eu sempre venho. Mas a Bíblia ela fala em diversos momentos que. Tudo tem seu tempo. Até uma folha cai na árvore no tempo certo. E eu tenho certeza que para você vai ser assim também. O conteúdo que eu estou te passando hoje, ele é um conteúdo prático. Para muita gente está fazendo total sentido. Talvez para você seja um pouco difícil agora. Mas daqui a pouquinho, no seu tempo, no tempo certo, você vai olhar e vai falar Poxa, que simples. Com foco, com comprometimento e com o conteúdo certo. Deus me livre, tráfego é muito complicado, Marcele, não é complicado. Fica tranquilo, não é complicado. E qual é a grande vantagem do mercado latino-americano? É a melhor escola para quem quer aprender. Eu te garanto, Marcele, te garanto que você vai aprender rápido a fazer tráfego no mercado latino-americano, porque é mais fácil. Um criativo funciona melhor, o resultado ele é mais rápido, a sua motivação é melhor, porque você está vendo o retorno, e isso te permite ter resultados melhores, tá bom? Vai colocar 10 produtos na loja, vai criar essa estrutura de venda. Se está difícil para você agora, fica tranquilo, fica tranquila, isso vai ser assimilado com o tempo. Assiste a aula de novo, estuda mais, busca conteúdo mais aprofundado, que eu tenho certeza que fica fácil. Com esse conteúdo, com essa estrutura que eu passei para vocês. Ah, estrutura de Facebook. Agora faltou a última aqui. Agora, no Google, para gente finalizar. Já vou responder a pergunta de vocês. No Google, nós vamos usar a seguinte estrutura. No Google, nós vamos usar a seguinte estrutura. Nós vamos usar. Uma campanha de pesquisa. Uma campanha de pesquisa. Com três segmentações. Três conjuntos. Um conjunto para a palavra-chave principal do produto. O meu canal do YouTube tem muito vídeo de YouTube. Um conjunto para a palavra-chave principal do produto. Um conjunto. Para dor ou para solução do produto. No Google, pesquisa, produto que trata a dor ou que traz solução imediata, sempre vai funcionar melhor. Então, um produto para dor ou para solução. E o um terceiro, para o nome de concorrentes. Uma segmentação que tem funcionado muito bem para a gente é essa aqui é no Google. Fala Bela. deu para escrever, não, mas Fala Bela com dois L's. Essa segmentação tem funcionado muito bem, muito bem para a gente. Então, três conjuntos de anúncios. Um para a principal palavra-chave, eu vendo relógio. A principal palavra-chave é relógio. O relógio é de couro. A principal palavra-chave é relógio de couro. Eu vendo uma bolsa feminina transversal. A principal palavra-chave é bolsa feminina transversal. Eu, eu vendo um corretor de postura. Principal palavra-chave, corretor de postura. Dor. Corretor de postura trata qual dor? Aí vem aqui, ó. Dor na coluna, má postura, dor que o produto trata. E... É concorrente, a fala Bela Store vende corretor. Não, a loja tal vende concorrente. Tá bom? Você vai ter que identificar um concorrente, dor ou solução que seu produto traz, e palavra-chave. Com isso aqui, você vai fazer venda barata no Google. Tá bom? E consegue escalar com rede de pesquisa. No Brasil, hoje, no Drop, é difícil escalar com rede de pesquisa. Na Colômbia, é simples. Depois que você fizer a rede de pesquisa, aí você sobe display. Hoje a gente está conseguindo aprovar Merchan para rodar PMAX, mas aí um con conteúdo avançado para uma aula depois para escalar muitas vendas, beleza? Vamos lá. Preparem as dúvidas de vocês, que eu já vou responder, tá bom? Preparem as dúvidas. Eu vou. Deixa eu só. Já vai preparando a dúvida, anota no papel que eu já vou abrir para vocês tirarem dúvidas. Eu vi que tem bastante mensagem chegando. Quando eu for tirar dúvida, eu paro para responder todas. É, vou, vou ver aqui para compartilhar. Só espera um pouquinho para achar aqui, rapidinho. Eu já vou ver aqui para responder todas. Antes, eu vi uma pergunta ali, uma, uma, uma mensagem de muitas pessoas falando: Thiago. Eu estou com dificuldade nesse ponto. Ou então, Tiago, essa coisa aqui eu não consegui entender. Ou então, Tiago, eu não consegui acessar essa informação da forma que deveria. Ou os três dias de aula fizeram total sentido para mim, mas eu sinto que falta alguma coisa para eu conseguir ter resultado. O que eu te passei nesses três dias de aula é conteúdo prático, direcional, que eu te garanto que muito conteúdo pago que tem na internet você não terá acesso muito conteúdo pago, não vai te dar acesso ao que eu trouxe hoje. E eu sempre me preocupo em ensinar o que fazer. Lembra que eu falei no começo? O que fazer e como fazer. Eu, o que falta para vocês, o que faltava para vocês, era saber o que fazer. O que eu preciso fazer para ter resultado? Você precisa criar sua loja, configurar na Rocketify, encontrar o produto certo e anunciar no Facebook. Você já sabe como fazer, você já sabe o que fazer. A estrutura ela é simples e vai te dar direcionamento. Só que chega um momento, chega um determinado momento, que você precisa, além de saber o que fazer, você precisa saber exatamente como fazer. Como a Marcela acabou de dizer. Tiago, eu estou com dificuldade. O, o tráfego é uma barreira para mim. Marcele, talvez a, o tráfego seja uma barreira para você, porque você não entendeu a forma certa de fazer. Tem forma certa, tem estratégia. Toda vez que você tiver com dificuldade, é porque provavelmente faltou um pouquinho de clareza, que se você estudar mais essa clareza vem, ou faltou o direcionamento correto. Talvez o que você tenha tido acesso de conhecimento ou de conteúdo não seja um, um conteúdo esclarecedor para te dar a solução. Você sabe o que fazer? Dropshipping na América Latina é a melhor oportunidade em 2024, você já sabe disso. Eu te expliquei por quê, te falei como criar loja, como configurar loja, eu te dei todo direcionamento estrutural para te dar lucro e resultado. Mesmo direcionamento prático estrutural que eu tenho dado para diversos alunos há muito tempo. Só que hoje, para você que entendeu essa oportunidade, para você que entendeu essa dinâmica, eu tenho um convite para dar mais um passo. Eu tenho um convite para que você consiga além de ter esse meu direcionamento de como fazer? De o que fazer? Eu vou te guiar junto. Eu vou chegar mais perto, eu vou chegar mais perto para te dar ainda mais direcionamento. Eu quero poder te ajudar ainda mais. Eu quero poder realmente eu chegar mais pertinho assim e poder Compartilhar com você, conversa, abrir câmera, você abrir sua câmera, eu ver seu rosto, eu abrir a câmera, você poder falar comigo, eu te ouvir, ver qual é a sua dificuldade, ver qual é a sua necessidade e adaptar tudo isso aqui da melhor forma para te entregar o um melhor resultado. Eu quero estar mais perto. Eu te falei o que fazer, já te disse como fazer. Agora eu quero ir além. Eu quero fazer junto com você. E eu vou te dar uma oportunidade hoje para a gente chegar mais próximo. Para que não tenha nenhuma desculpa mais. Se você não sabe como fazer, eu vou te mostrar de uma forma rica de detalhes, com conteúdo gravado e com conteúdo ao vivo, como fazer. Compartilhando tela do computador, fazendo junto. Criando uma loja junto e você vendo o que, que eu estou fazendo. Eu quero estar mais próximo. Eu quero abrir tudo o que eu faço para que você veja como eu faço. E se você tiver comprometido e quiser dar esse passo além, eu tenho certeza que hoje, tanto eu quanto toda a minha equipe, vamos fazer um esforço máximo para abrir essa oportunidade para você. Eu quero estar mais perto. Eu quero estar próximo para te guiar. Nenhum Destino ou nenhum caminho que vai mudar o seu destino, que vai mudar a sua realidade. E eu estou falando isso aqui depois de já ter feito com mais de 10 mil alunos. Hoje eu tenho mais de 10 mil alunos que pagaram para estar comigo, que pagaram para ter acesso. Seja em curso, em mentoria, em consultoria. Como eu já falei, eu tenho consultoria de 50 mil, eu tenho mentoria de 15 mil, eu tenho curso de 3 mil. Eu tenho muito conteúdo. Só que esse ano eu decidi que eu vou impactar o maior número de pessoas. E para alcançar o maior número de pessoas, eu reformulei todo o meu conteúdo. Eu peguei a minha mentoria Latam, eu peguei os meus cursos de Google, eu peguei o meu conteúdo de Facebook, eu peguei todo o meu conteúdo e uni num lugar só. Só que todo esse conteúdo num lugar só ficaria muito caro. Eu teria que cobrar caro para dar acesso a esse conteúdo todo. Conversando com a minha equipe, conversando com o Pedro, que é meu estrategista, conversando com a Mariana, que é do time comercial, conversando com as meninas do time é, comercial, junto com a Mariana, que faz atendimento, nós decidimos fazer algo diferente de tudo o que nós já fizemos. Tudo o que nós já fizemos. No quesito de preço, vai ser um preço muito mais barato, muito mais barato, para dar oportunidade para mais gente. Nós vamos fazer algo muito diferente nos acessos. Vocês vão ter acesso a praticamente tudo o que eu já produzi de conteúdo. Google, Facebook, loja nichada no Brasil, loja latino-americana, tudo que eu já produzi de conteúdo. E vocês vão ter acesso próximo a mim com tutorias. Vocês têm noção do poder que isso tem? Hoje tem gente que paga, tem gente que paga 15 mil reais para fazer uma live comigo de mentoria. E vocês vão ter acesso a lives comigo para tirar dúvida, para abrir câmera, para conversar, para perguntar. E não vão pagar nem perto disso. Muito mais barato. Eu vou pedir para compartilhar a tela do computador, porque eu vou fazer um convite agora para você. E se você estiver disposto a realmente mudar a sua vida, mudar a sua realidade com o dropshipping, com o Drop Latam e ter o meu direcionamento para isso, você vai ter uma oportunidade hoje de dar esse passo e ainda ser beneficiado por isso. Tá bom? Deixa eu compartilhar a tela. A base do dropshipping. O que é a base do dropshipping? Porque o nome é base. Hoje, eu tenho um Mastermind que se chama Master Everest. O Master Everest é um grupo de pessoas que pagam 15 mil reais para estar num grupo junto comigo. Onde eu falo sobre dropshipping, sobre profissionalização, do direcionamento prático. A minha equipe está junto. O Everest é o topo. E nós decidimos treinar e preparar pessoas para escalar o Everest até o topo. E sempre antes de uma escalada, a concentração acontece na base. E nós desenvolvemos a base do dropshipping, que é uma comunidade que vai te preparar para escalar. E o que é a escala? É a venda acima de um milhão de reais. A comunidade ela vai te ajudar a bater mais de 100 mil reais por mês e alcançar aquele faturamento que nós prometemos inicialmente de um milhão de reais no ano. A base é o local onde a gente agrupa, junta pessoas que estão com o mesmo propósito, reúne pessoas que têm a mesma mentalidade, reúne pessoas que estão com o mesmo comprometimento de alcançar o sucesso e chegar no topo do Everest. Aqui nós compartilhamos ferramentas, compartilhamos conhecimento. nós... Preparamos para que a gente tenha uma subida segura junto. Eu não quero que ninguém aqui perca nada na subida. No Monte Everest, para você subir hoje, você corre um risco de vida muito grande. Tem uma forma de subir no Everest com mais segurança, que é você contratando uma equipe para te levar. Tem equipe hoje que, para escalar o Everest, cobra 100 mil dólares para uma escalada. 500 mil reais para te levar até o topo. Essa equipe, geralmente, ela tem o melhor guia, ela tem o melhor instrutor, ela tem o melhor paramédico, ela tem a maior profissionalização, as melhores ferramentas, elas não aceitam qualquer pessoa. Lá na base, eles se reúnem. E eles dão um grito de guerra. Geralmente, esse grito de guerra na base, ele é dado depois de que tudo está reunido. Verificou ferramenta, verificou se não tem ninguém doente ficou essas barracas, as cordas estão ok, tudo pronto, vamos subir. Essa reunião acontece na base do Everest. E eles iam junto, juntos, no mesmo foco, no mesmo objetivo, os comprometidos com as mesmas coisas, porque todo mundo quer chegar no topo, eles começam a escalada. A comunidade, a base do dropshipping, ela foi criada para reunir pessoas que querem chegar no topo. Ela foi criada para reunir pessoas que estão compromissadas com o mesmo objetivo de chegar ao topo. E eu quero te fazer um convite. Na base do dropshipping, você vai ter acesso a um grupo privado de pessoas com o mesmo objetivo que o seu durante 12 meses. Além disso, vai ter a minha presença nesse grupo e a presença da minha equipe estratégica. E dentro desse grupo, eu vou dar minha ajuda, eu vou dar o direcionamento para você escalar. Primeiro se prepara, primeiro agrupa, primeiro prepara a ferramenta que é a loja, primeiro você configura tudo, que é ajustar suas ferramentas, deixar tudo dentro do padrão para escalar. Eu vou te dar esse direcionamento. E esse direcionamento, ele é de forma prática, ele é de forma consistente. Mesmo que você nem saiba ligar o computador, mesmo que você nem saiba abrir o Gmail, lá dentro tem aula ensinando a criar Gmail. Seu primeiro e-mail profissional vai ser criado lá. Fez a estrutura, a gente vai escalar junto. Comunidade, junto. A base, ela vai reunir pessoas com o mesmo compromisso. Para escalar o dropshipping da forma que deve ser. Serão 12 meses de acompanhamento. Comigo, com a minha equipe, conteúdo gravado, prático e gravado, conteúdo ao vivo. E nós vamos aplicar. Juntos em aulas. A gente já vai chegar nesse ponto. Para quem é a base do dropshipping? A base do dropshipping. consegue. Acho que fica. Se virar para cá fica melhor, fica aí melhor aí mesmo. Tá bom assim, Pedro? Não, tá, bom. tá, eu não estou vendo o celular, então tá show. Então, para quem é a base do dropshipping? A base do dropshipping é para quem quer construir um negócio de dropshipping lucrativo e sustentável. Não é para quem quer. Ver se dropshipping Não, é para quem quer construir uma empresa de dropshipping sustentável, pensando no curto, médio e longo prazo. É para quem quer aproveitar esse novo mercado que é do Drop Latam e faturar R$ 100 mil reais por mês ou mais com consistência e segurança. É para quem quer construir um negócio sólido e para quem quer ter renda para sustentar a família e uma vida digna pelos próximos anos. Também é para quem tá começando do absoluto zero, e quer começar do jeito certo com o direcionamento certo com o acompanhamento e alguém para segurar na sua mão e te apoiar no, na aplicação e também é para quem já está com loja no ar já faz dropshipping e quer aprender esse novo mercado e quer ter acesso a conteúdo de qualidade não tá show acho que dá para não show show aqui fica melhor é. show então é para pessoas que estão nesse objetivo não acho que vai ficar melhor ali mesmo quem não é e quem não pode, de hipótese nenhuma, entrar na base do dropshipping? Quem não está comprometido? Na escalada do Everest, é feita toda uma análise psicológica e física para ver quem tem capacidade de ir junto. Não adianta de nada você entrar numa equipe que tem uma pessoa doente que pode contaminar o grupo, você tem uma pessoa que é frágil fisicamente que pode contaminar. Para nossa operação, para nossa estrutura, nós não vamos olhar a saúde. Nós não vamos olhar nada, a gente vai olhar uma coisa só: comprometimento. Então, quem não está comprometido não precisa entrar e nem pode entrar na base, para não contaminar o grupo. É importantíssimo estar comprometido com o resultado. Não é para quem acha que em uma semana vai ficar milionário com o drop. Infelizmente, o mercado de dropshipping ele foi contaminado por uma galera que fica dizendo. Que dá para ficar bilionário com drop, que o drop é muito fácil. Olha o carro que eu comprei com drop shipping, é contaminado por uma galera que infelizmente não te passa a realidade. Um cálculo que nós fizemos hoje de lucro, se vocês pararem para raciocinar, tem gente falando bem assim: eu comprei esses carros todos com drop, olha o que, que o drop me deu. Quando você vai fazer as contas. O cara bota lá na bio dele que ele faturou 10 milhões de reais com drop. Ele faz drop desde 2019. Ele fala que faturou 10 milhões. 10 milhões, se a gente for botar naquele cálculo nosso, vamos botar no máximo. Ele lucrou 2 milhões e meio. Em 4 anos, 2 milhões e meio por 4 anos, hum, hum, a conta não fecha para o cara ter um carro de 1 milhão, para o cara morar numa mansão. Não fecha. Ele está mentindo. Então, se você foi contaminado por essa galera ainda não entendeu que o dropshipping é para montar uma empresa para te sustentar, para te dar grana. Vai te dar um carro bom? Vai. Pode te deixar milionário? Pode, mas não é da noite para o dia. Não é em uma semana. Não é fácil, como estão dizendo. Tem que trabalhar, tem que se esforçar e tem que fazer da forma certa, senão vai dar errado. Não é para quem quer resultado fácil sem fazer nada. Tem que fazer, tem trabalho, tem compromisso, tem que estar comprometido. Não é para quem não tem essa mentalidade. Não é. Para quem não quer ter liberdade financeira, para quem só quer fazer por fazer, vamos ver o que, que dá. E também não é para quem acha que dropshipping é dinheiro fácil, porque não é. Tem que trabalhar. Eu sempre falo que pode ser simples o dropshipping, mas não é fácil. Tá bom? Simples, mas não é fácil. Para quem entrar e quem tomar a decisão de entrar na base hoje, nós preparamos uma oferta exclusiva. Só para quem participou dessas lives. Mas ninguém vai ter acesso a isso. É só para quem está comprometido, para quem está assistindo as lives e para quem entendeu a dinâmica e quer dar esse passo a mais. A base do dropshipping ela entrega dois encontros semanais. Demora, semanais, não, já tô lendo errado aqui. Ó. Ela entrega dois encontros mensais comigo. De 15 em 15 dias tem encontro comigo. Ou com especialistas que eu confio para te dar direcionamento prático. Aí nesses encontros mensais, que são dois por mês, 15 em 15 dias, vai ter encontro para falar de Facebook, de produto, de tráfego, de estrutura, vai ter encontro para tirar dúvida, vai ter encontro para trazer alunos meus de outras turmas que já venderam 5, 10, 20 milhões para te explicar o que, é que eles fizeram, como eles fizeram, vai ter troca de informação, conteúdo ao vivo, comunidade. Tá? Vai ter também um curso completo que eu chamo de A Base do Dropshipping. O que é o curso A Base do Dropshipping? É um curso que eu gravei as aulas que ensina criar loja no mercado Latam e no mercado brasileiro, conectar fornecedores Latam e Brasil, fazer anúncio no Facebook e no Google, ensina e-mail marketing, tabula, TikTok, automação, ensina configurar, ensina fazer planejamento estratégico, ensina tudo o que você precisa saber para começar no dropshipping da forma certa. É um curso completo. E eu tenho alunos que só com o conteúdo desse curso, depois eu mostro, eu vou mostrar depois, já pegou placa de faturamento de 20 milhões, de 10 milhões, essas plaquinhas que eu premio os meus alunos, muitos deles só com acesso a esse curso à base do dropshipping tiveram resultado. Vai ter também acesso à comunidade dropshipping no Discord. O Discord é uma ferramenta que nós utilizamos para criar comunidade, onde a gente pode conversar com áudio, pode conversar com texto, tirar dúvida, fazer vídeo. É uma comunidade onde nós estaremos cada vez mais perto, tanto você de mim, como da minha equipe e um com os outros. É um ambiente que vai respirar dropshipping. Nós só vamos falar disso lá dentro, para que você acelere os seus resultados. Também vai ter acesso aos meus fornecedores estratégicos, fornecedores e parceiros. Fornecedores no Brasil, fornecedores na Colômbia, no Chile, no Peru. Eu costumo falar que quem tem acesso a essa comunidade é como se tivesse tendo acesso à minha agenda do WhatsApp, do, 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 do celular. Se você quiser um fornecedor na Colômbia, tem aqui o contato e eu te passo a hora que você precisar. Você quer vender no México? Eu abro aqui o contato e te passo quando você precisar. Você quer. Eu vou te passar o contato do que você precisar. Meus parceiros estratégicos e meus fornecedores. Fornecedores de confiança que têm melhores produtos, que têm melhor qualidade, que dão garantia. Eu te passo melhores fornecedores. Tanto no Brasil, quanto na China, quanto na Colômbia, no Peru, no México. Tudo que eu faço, todo o meu ecossistema, eu te entrego. Tá? Além disso. Nós temos alguns bônus exclusivos para quem está dentro da comunidade, como por exemplo, esse aqui é o, é o mais especial, na minha opinião, dois ingressos VIP para a terceira edição do Drop Summit, que vai acontecer no dia 5 e 6 de abril em São Paulo. O Drop Summit é o meu evento ao vivo que eu faço duas vezes por ano. É um evento que reúne mais de 2 mil pessoas. Duas mil pessoas nessa edição. E ele é presencial em São Paulo é presencial. A gente se reúne, troca informação, grita junto, aprende junto, chora junto se for necessário. E te traz muito conteúdo prático. Ele vai acontecer no dia 5 e 6 de abril em Alphaville, São Paulo. O ingresso VIP hoje, falando preço de hoje, preço de primeiro lote, está R$ 297 reais ou R$ 297? Reais. Você vai receber dois para você ir e ainda levar um acompanhante. Dois ingressos VIP para o Drop Summit. O ingresso VIP te dá acesso à melhor posição, te dá acesso a uma feira de negócios com feiras, com parceiros estratégicos. É um ingresso muito bom para você estar no Drop Summit. Você vai ter dois ingressos com a categoria de aluno. Meus alunos lá têm tratamento especial. 5 e 6 de abril você recebe dois ingressos. tá? Você recebe um tema completo e traduzido. Hoje para vender no mercado latino-americano, a loja tem que estar em espanhol ou ela tem que estar em português, vai estar se vendendo no Brasil. Eu vou te dar um tema muito bom para você vender no Brasil e eu vou te dar um tema pronto para você vender no mercado latino-americano, vai ficar muito mais fácil para você construir sua loja. Eu dou aulas pontuais ensinando a construir cada etapa da loja. Por exemplo, eu destrincho ponto a ponto na Shopify para você criar a sua loja. Clica aqui, puxa aqui, arrasta aqui, mexe aqui, olha aqui, faz aqui ponto a ponto. Eu te entrego esse tema que vai ser mais fácil para você aplicar esse conteúdo. Sair com a sua loja pronta e profissional. Tá? Vou te dar acesso a um treinamento chamado Drop na Gringa, que vai ser dado por um amigo meu. Vocês vão quem entrar vai conhecer, quem não entrar em breve também. A gente vai vender esse treinamento por mil reais. 997 que vai ensinar a fazer dropship em outros países, tá bom? De uma forma diferente que vocês verão lá dentro. Treinamento TikTok Ads, que é um curso ensinando a fazer anúncio no TikTok, é uma rede que vende muito bem tanto no Brasil quanto no mercado latino-americano. Uma aula ensinando como criar criativos milionários, como fazer anúncio que converte bem, fazer anúncio em imagem, fazer anúncio em vídeo, que vão vender muito mais. Vão receber um módulo. De recuperação de vendas, recu... estratégias e estruturas de recuperação de vendas automatizadas. Se um cliente entrou na sua loja, não comprou, você consegue recuperar essa venda, tá? Para aumentar suas vendas e o seu faturamento. Um curso de tabula, anúncio no tabula. Quem não conhece o tabula, o tabula é uma rede de anúncios nativos. Os anúncios aparecem em grandes portais. É uma rede que vende muito bem, tanto no Brasil quanto na Colômbia, e a gente vai te dar um curso para você botar isso em prática. Tá? Vai ter curso de e-mail marketing para toda vez que alguém deixar o um e-mail na sua loja você saber automatizar para alcançar ele com e-mail. E-mail vende muito. Um curso de automação que é um curso para você fazer disparo de mensagens automáticas e melhorar o resultado da sua loja. Esse curso ele é vendido sozinho por R$ reais Sozinho você vai receber de presente. Vai receber um curso de catálogo. Catálogo é um tipo de anúncio do Facebook que dá muito certo, principalmente para quem trabalha com loja nichada. Você vai receber um curso completo ensinando a construir uma estrutura de catálogo. Você deve estar se perguntando, Tiago, me fala logo, qual o preço disso. Eu quero participar, eu quero entrar. Me fala que eu estou dentro, eu vou estar tá na base junto com você, indo para o topo, conseguindo ter resultado, construindo minha operação. Só preciso saber quanto é e onde eu pago agora para entrar. Hoje. Somando todos os bônus, aqui somando todos os bônus, é claro, ficaria 24.764 reais. Ó, os encontros mensais comigo, 15 mil. O curso completo à base do dropshipping, R$ 2.000. O acesso à minha comunidade, 1.000. O acesso aos fornecedores parceiros estratégicos, tá mil ali, mas eu vou te falar, não tem nem preço. Tem fornecedor que eu não passo para ninguém nem pagando. Dois ingressos VIP para o drop summit, 600 reais. Bônus do Drop na Gringa, mil reais TikTok Ads, R$ Como criar criativo milionário, R$ Recuperação de vendas, R$ 500. Reais. Curso de tabula, R$ 1.000. E-mail, R$ 497. Reais. Curso de automação, R$ 700. Reais. Como anunciar no catálogo, R$ 300. Reais. Tudo daria R$ 24.000. Claro que nunca eu cobraria esse valor, mas por tudo que eu entrego, facilmente valeria até mais do que isso, tá? Só que... Quem tomar decisão para entrar aqui não vai pagar esse valor. Não vai pagar R$ reais, vai pagar somente 12 vezes de R$ 99,97 e centavos. 12 vezes de R$ 99,90 centavos. Um dos bônus que eu estou entregando ali, que é o curso que vocês têm acesso, assim que faz o pagamento, eu já cobro mais do que esse valor, na verdade o dobro desse valor. Só para ter o curso a base do dropshipping, que é bônus. Que é bônus, as a, a comunidade, as aulas ao vivo, aos encontros ao vivo quinzenal, é bônus. Eu cobro duas vezes esse valor. R$ 1.997 é o valor que eu cobro só para ter acesso a um dos cursos que é bônus. Então tá muito barato. 12 vezes R$ 99,90. 12 vezes R$ 99,90. Para vocês terem uma noção, a última vez que eu abri uma mentoria, para falar de Drop Latam, eu cobrei 3.500 A última vez que eu abri uma mentoria para falar de Drop Latam, eu cobrei R$ 3.500. Hoje está um terço do valor. Eu vou te dar direcionamento prático para fazer Drop Latam, para fazer Drop no Brasil, para fazer Drop em países latino-americanos, da forma que eu faço, da forma que traz resultado para muita gente, e que você vai ter direcionamento prático e acompanhamento para aplicar. Apenas. R$ reais à vista ou 12 vezes parcelado. É menos de R$ 100 reais por mês para você ter acesso a esse conteúdo de um ano. Você vai pagar R$ 99.90 no cartão de crédito. E por último, um bônus que provavelmente nunca mais eu vou repetir por uma questão de agenda. Nunca mais eu vou repetir isso aqui. Os 30 primeiros, 30, 30 primeiros que garantirem a vaga vai ganhar o um ingresso. Para uma imersão online de Drop Latam comigo, que eu cobro nessa imersão 10 mil reais. Nessa imersão, nós vamos construir uma operação para rodar do zero juntos até ela estar tá vendendo. Do zero até ela estar tá estruturada para vender. E nós vamos acompanhar ela ao longo do tempo. Ao vivo, compartilhando tela no Zoom, eu clicando passo a passo para a gente construir juntos. Construir a loja, escolher produto. Eu vou mostrar por que eu escolhi produto. Eu vou dar aqueles os filhos que eu tenho de mercado. Eu vou dar direcionamento. Eu vou mostrar por que fazer, como fazer, aonde fazer. Clica aqui, clica aqui, ao vivo no Zoom. Você vai poder abrir sua câmera, abrir o microfone e me perguntar por que que você fez isso, Thiago? Por que, que eu fiz isso? E eu vou te explicar na hora, ao vivo. 30 primeiros, não vai ser para todo mundo, até porque não daria para fazer para muita gente e dar uma boa experiência e dar um bom resultado, que é o que a gente espera. Além disso, você tem uma garantia de 7 dias. Comprou? Durante 7 dias, acessou lá o curso, acessou os bônus, Thiago, não gostei. Você pega o seu dinheiro de volta na hora. Acessou o conteúdo, acessou o curso, não gostou, não está satisfeito, pega seu dinheiro de volta e eu vou te agradecer pela, pela confiança e vida que segue, sem, sem enrolação, tá? Se você está comprometido, agora você tem três escolhas, três escolhas simples, é, tem três escolhas. Se você está comprometido, escolha número um. A gente vai agora responder pergunta, você faz a pergunta que você quiser. Volta para sua casa, finge que nada aconteceu, tá bom? Desliga o computador. Ah, Thiago, falou um monte de coisa lá, mas não vou fazer nada. Essa é a primeira escolha que você pode fazer e geralmente na seleção natural muita gente faz isso. A segunda escolha que você tem, a segunda escolha que você tem agora, é pegar o conteúdo que eu trouxe, tentar sozinho colocar em prática e ver o que, que dá. Pega o conteúdo que eu trouxe aqui nessas três lives, tenta fazer sozinho. E ver o que, que dá. Muita gente vai ter resultado com esse conteúdo gratuito, como os depoimentos que eu já mostrei aqui. E a terceira escolha, e a terceira escolha que é só para quem está comprometido, ela é clicar no botão que foi enviado. Já foi enviado o link? Ah, ainda não? Então calma aí. Então vamos enviar já. Mas é clicar no link que eu vou mandar aqui no formulário. É clicar no link que eu vou mandar no chat, garantir sua vaga, entrar para a comunidade. Ter acesso a mim, ter acesso aos meus sócios, aos meus parceiros, ter acesso a um curso gravado que vai te dar direcionamento, ter acesso a um conteúdo gravado que vai é, é, te ensinar toda a estrutura e passo a passo para configurar e ter acesso a aulas ao vivo, quinzenais, 15 em 15 dias ao vivo para tirar suas dúvidas. Três escolhas. Sai, finge que nada aconteceu, assiste o conteúdo, pega o que você pegou de informação, coloque em prática ou. Ou entra na comunidade, coloca em prática, tenha resultado, que sua vida pode ser mudada por isso. Três escolhas que você tem. Três. Você está comprometido? Você está disposto a dar esse passo a mais com pessoas comprometidas? Você está disposto a fazer um investimento que pode mudar a sua vida? Você está disposto a fazer um investimento que pode mudar a sua realidade? No primeiro dia de live, aqui, eu não sei se todos estavam, eu contei a minha história aqui de vida que eu estava sem dinheiro, num dos piores momentos, e decidi investir no dropshipping. Em um dos piores momentos na minha vida, eu falei: eu vou fazer dropshipping. Naquele momento, muitas pessoas ao meu redor foram contra. Eu estava com uma filha recém-nascida, eu estava com sem dinheiro na conta, cheio de dívida, e muita gente falou para mim, Tiago, não faz isso não, vai arrumar um emprego, vai fazer um concurso. Ou então investe no que você já está fazendo, você tem que crescer, sai fora, vai ficar procurando, você é pai de família, vai ficar procurando. Eu não dei ouvido para ninguém. Eu tapei os meus ouvidos e eu mantive o meu foco e o meu comprometimento. O meu comprometimento em mudar a realidade da minha família. O meu comprometimento em não deixar a minha, vida, a minha filha correr mais risco por falta de dinheiro. O meu comprometimento de deixar a minha família bem através do meu esforço. Eu mantive o meu comprometimento. Quando eu falo que eu comecei, eu fui pelo caminho mais difícil. Eu comecei a assistir aula no YouTube. Eu comecei a tentar fazer sozinho. Eu quebrei muita cara, muito a cara. Mas eu consegui. Não estou dizendo que é impossível. Mas o primeiro retorno que eu tive, a primeira vez que eu tive oportunidade, eu investi na mentoria, inicialmente do Rafael Lima, depois eu investi na mentoria do, do... Fernando Quintas, depois eu fiz a mentoria do Maurício Seixas, depois eu fiz a mentoria do Maurício Brolo, depois eu fui investindo em mentoria. O resultado que eu colhi durante o tempo foi tendo acesso a pessoas, a informação, a conteúdos pagos. Não adianta. O comprometimento de quem está entrando num curso de graça e o comprometimento de quem colocou dinheiro, o comprometimento financeiro. Faz com que você tenha mais compromisso. Isso é natural. Eu estou dando conteúdo de graça três dias. Eu dei conteúdo prático que traz resultado durante três dias. No primeiro dia tinha 550 pessoas, no segundo dia 300 e pouco, hoje tinha 200 pessoas. De graça. E faz parte do processo natural. Se você não tem como pagar agora, não tem problema. Se você acha que não é o seu momento, não tem problema. Mas estar no grupo, estar próximo de pessoas comprometidas, estar junto com pessoas comprometidas e que fizeram um comprometimento financeiro, que elas precisam fazer dar certo, faz muita diferença. Você ter acesso a um mentor, estar próximo de um mentor com um compromisso de te fazer ter resultado, que vai fazer encontros semanais, que vai te dar curso, mentoria, auxílio, para que você tenha resultado, suporte, grupo no WhatsApp. Acho que até faltou no slide, né? mas tem grupo no WhatsApp para tirar dúvida. Direcionamento prático todos os dias, ter acesso a isso. Muda o cenário completamente. Eu tenho certeza, se lá em 2018, 2019, eu tivesse pegado a parte do dinheiro que eu tinha ali, investido num curso ou numa mentoria, ao invés de ficar tentando sozinho o primeiro, meu resultado seria mais rápido ou talvez eu estaria ainda muito maior do que eu estou hoje. Só que não dá para ficar se lamentando, já foi, já foi, mas é um aprendizado que eu tenho. Quando eu decidi organizar o primeiro evento ao vivo do Summit, eu paguei 30 mil reais numa mentoria de uma pessoa que ensinava a organizar eventos ao vivo. Quando eu decidi aprender blog, eu paguei 5 mil reais numa mentoria para aprender a fazer blog. Quando eu decidi aprender tabula, eu paguei mentoria para fazer tabula. Quando eu decidi aprender Facebook, eu paguei mentoria para fazer Facebook. Eu aprendi que o acesso que eu posso ter numa mentoria não se compara a nada que eu consiga sozinho. E todo esse conhecimento que eu colhi durante esses anos investindo muito em mentoria, eu acho que eu já devo ter investido mais de 300 mil em curso em mentoria mais de 300 mil. Oi, mais de 300 mil cursos de mentoria e todo esse conhecimento vai estar tá para vocês. Aí, ó, muito bom. O Eterna Brasil botou aí, ó. Olha o, depo... olha, olha o depoimento, ao vivo aí agora. Dá para destacar o comentário dele? Só com conteúdo gratuito ele já fez a primeira venda. Conteúdo prático, conteúdo estratégico. Você pode pegar o conteúdo, botar em prática, vai dar resultado. Só que dentro da mentoria, eu vou te dar um acompanhamento mais de perto. A gente vai ter uma, muito mais contato. Eu vou estar mais perto e comprometido a te ajudar. Não que não tenha comprometimento nas aulas gratuitas, não é isso. A questão é que dentro da mentoria, a gente vai ter encontros periódicos, marcados durante um ano, para te dar acompanhamento. Só que eu preciso que você tome a decisão agora. Assim que a minha equipe mandar o link no chat, os 30 primeiros. Vão receber o bônus da imersão, que é onde a gente vai fazer junto. Junto. Você precisa tomar uma decisão. Você quer estar junto com pessoas que estão alinhadas com o mesmo objetivo que o seu, comprometidas a ter sucesso, a ter resultado, a aprender dropshipping, a aplicar o que vai ser ensinado? Sim ou não? Se você está comprometido, clica no botão que a minha equipe mandou agora no chat e se inscreve. Você pode parcelar em 12 vezes de R$ 99,90. 12 vezes. No cartão. É menos de R$100 por mês ou R$100 por mês, como preferir, para ter acesso a um conteúdo que pode mudar a sua vida. Você paga parcelado e vai ter resultado. Eu te garanto que, se você botar em prática, 99 reais não é nada para se pagar por mês. Nada. Se você colocar em prática, esses mil reais, eles voltam para você já nos primeiros dias. Eu mostrei depoimentos ontem de aluno aqui. Ontem eu mandei depoimentos de alunos. Nos primeiros dias, o resultado volta. Eu tenho um aluno que com três meses vendeu 1 milhão e 200 mil reais, que é o Renan. Você consegue? Eu, eu, não sei se você tem fácil. Você consegue botar na tela o depoimento do Renan, que nós botamos ontem? Você tem aí? Bota o depoimento do Renan para a galera ver. Em três meses, ele fez 1 um milhão de pesos colombianos, o que dá 1 milhão e 200 mil reais em três meses. Está aqui, ó. Olha o depoimento do Renan aqui do lado. Em três meses, um milhão. E 300 e 200 um milhão de pesos, um bilhão de pesos, que dá um milhão e 300 mil reais se você botar no conversor de moeda. Um milhão e 300 mil reais em três meses. Imagina se ele tivesse pagado mil reais no curso. Com mil reais que ele pagasse no curso, no conteúdo, ele teria acesso a esse conhecimento e teria vendido muito mais. O Renan, ele pagou um pouco mais. O Renan entrou na mentoria de 3.500 reais. O Renan, depois, já tendo resultado, ele pagou a mentoria de 15 mil reais, porque ele já tinha grana. Pagou 3, teve retorno, pagou 15 mil para fazer mentoria individual. Só eu e ele. Esse depoimento aqui foi antes da individual. Três vezes, 1 um milhão de reais. E um milhão e duzentos. Mil reais não é nada pelo conteúdo que é entregue. Mil reais não é nada pela transformação que sua vida pode ter. Mil reais não é nada para quem quer fazer de verdade. E os 30 primeiros vão receber uma imersão ao vivo comigo. Vai ser uma imersão completa, onde a gente vai botar em prática junto e você pode replicando o que eu estou fazendo. Eu vou fazer, abre a loja, clica aqui, coloca aqui, faz aqui, puxa aqui, mexe aqui. É isso, prático, junto. E dentro desse direcionamento prático conjunto você vai colocar em prática, mas é só para os 30 primeiros. Não é aberto para todo mundo. É só para quem quer, para quem está comprometido e quem, quem vai tomar uma decisão agora. É para quem vai tomar uma decisão agora. Tá bom? Se você ainda ficou com alguma dúvida sobre a base, se você ficou com alguma dúvida sobre as aulas, manda sua dúvida agora que eu vou te responder. Eu vou espelhar minha tela aqui, vou, vou abrir minha tela aqui e eu vou responder sua dúvida. Eu preciso que você não saia daqui com dúvidas nem sobre a base, sobre se é o seu momento, sobre como você vai pagar, sobre o que você vai fazer, eu preciso que você aplique o conteúdo. Eu preciso que você tome uma decisão. Eu preciso que você esteja disposto a fazer. Eu preciso que você esteja disposto de mudar a sua vida, de mudar a sua realidade. Eu tenho alunos que fazem com conteúdo gratuito, tenho outros que fizeram com pago, tenho outros que não fizeram. Depende de você. Toda vez que eu entrego uma placa para um aluno essa aqui, eu não sei porquê, ela é a menor, mas é a placa que eu mais gosto de entregar. Um milhão de reais. Eu tenho a outra aqui, de 20 milhões. Eu já tenho alguns alunos que pegaram. Não vou pedir o Paulo André para botar a foto da galera com a placa grande, que eu sei que vai dar trabalho para ele. Mas não ia pedir para ele botar ali na tela. Mas eu tenho placas maiores. Essa placa aqui, de um milhão de reais, eu já entreguei para quase mil alunos. Eu envio para casa do aluno antes de ter evento ao vivo. Eu enviava para casa do aluno. Depois de ter evento ao vivo, eu só entrego. Nesse próximo Drop Summit, nós vamos entregar 85 placas. Muitas delas de um milhão. Não sei a proporção exata. Um milhão de reais de faturamento com drop shipping. Tem essa outra placa aqui de 20 milhões de reais. No último Drop Summit, eu entreguei ela para três pessoas. 20 milhões de reais aplicando esse conteúdo que eu te passo, aplicando o conteúdo que tem dentro da base. 20 milhões de reais. Tiago, em quanto tempo esse resultado? Cada um tem seu tempo, cada um tem sua hora, cada um tem seu momento. Mas eu já entreguei no total, contando placa de... Aí tem placas menores, tem placa de 100 mil, de 500 mil. Bateu o faturamento, recebe a placa. Vocês vão ganhar ingresso ao vivo, para ir no evento ao vivo, não só nesse, você vai ganhar ingresso aí nos próximos também. Tem placa. 500 mil, 100 mil, 5 milhões, é sempre de acordo com o faturamento. Tem várias placas. Eu entrego para todos os alunos que têm faturamento a partir de 100 mil. A partir de 100 mil, recebe a plaquinha. Por que, que eu faço essa placa? Primeiro, para premiar, é legal, é, é muito legal receber placa. É, receber placa é bom, é legal, é, é muito gratificante você receber uma, uma, uma recompensa, um retorno ali pelo seu, pelo seu trabalho. Só que o que, que eu quero mostrar para vocês? O que está que escrito aqui na placa? Você é o único responsável pelos seus resultados. Você é o único responsável pelo seu sucesso, mais ninguém. O conteúdo que eu te trago é prático, é direcional, ele vai te ajudar a alcançar. Mas ele é individual. No dia que você pegar a placa de um milhão, eu vou te cumprimentar, vou te dar parabéns e vou falar isso aqui para você: ó, parabéns. Lembra que você é o único responsável. Alguns alunos chegam para mim e falam assim: Poxa, Tiago. Mas eu só consegui isso graças a você. Eu só consegui isso graças ao seu conteúdo. Eu falo, poxa, obrigado pelo reconhecimento. Mas sem o seu comprometimento é impossível. Então você é o único responsável. Se você não fizer o que eu ensino, não adianta de nada. O meu conteúdo sem comprometimento não vale nada. Nada, nada, nada. Se você não quiser, se você não se comprometer, se você não se colocar ao ponto de querer realmente ter resultado, não vale de nada o conteúdo. Sim, inclusive essa semana, no domingo, né? Domingo? É. Domingo agora, eu estou indo para Colômbia. No domingo, dia 4, na verdade é dia 3 domingo, né? Mas eu vou do dia 3 para o dia 4, na madrugada. Eu estou indo para Colômbia com a minha equipe. E com mais 25 alunos. 25 alunos e mentorados que tiveram acesso ao conteúdo que você vai ter, pagaram passagem e vão para a Colômbia comigo no dia 20. Não, no dia 3 agora. Dia 3 para o dia 4. A gente vai fazer uma imersão lá. Nós vamos reunir fornecedores, vamos reunir plataformas, vamos reunir várias pessoas focadas em melhorar o mercado de drop em países latino-americanos. Já é minha terceira viagem seguida para a Colômbia. É a primeira vez que eu vou com um grupo de alunos junto. E nós vamos lá, dentro dessa imersão, buscar melhores parceiros, melhores resultados, melhores estratégias, melhor direcionamento para você. Eu vou voltar de lá com mais produtos. Eu vou voltar de lá com mais estratégias, eu vou voltar de lá com um relacionamento é, é, mais aproximado com fornecedores, com plataformas, com transportadoras, para te ajudar a ter resultado, porque isso é parte do meu compromisso. Você só vai ter resultado se você colocar em prática, se você aplicar, se você quiser, porém, porém, se você tiver disposto eu vou trazer muita novidade, muita coisa boa, muita coisa nova para você fazer e ter resultado. Me tira uma dúvida aqui, eu e você agora aqui. Imagina que não tem mais ninguém. Se tiver alguém perto de você, ignora a pessoa que está próximo, olha para mim aqui e me responde essa pergunta. Me responde essa pergunta. Você está comprometido em mudar a sua realidade? Não estou falando mais aqui em, é, na comunidade simplesmente. Você está comprometido em mudar a sua realidade? Se a sua resposta é sim, vamos fazer um compromisso eu e você. Um compromisso agora, nós dois. Nos próximos 12 meses. 12 meses. Para quem está na comunidade, com o meu acompanhamento. Para quem não está na comunidade, vai precisar de mais esforço, mas é possível. Nos próximos 12 meses você vai trabalhar no mínimo duas horas por dia e você vai estudar no mínimo duas horas por dia. Se ao final de 12 meses sua vida não mudar, você volta aqui e fala comigo, poxa, Thiago, estudo, eu criei loja, eu configurei a Rocketfire, eu vendi no Brasil, fiz tudo o que você ensinou, que você disse, todo o direcionamento, mas não tive resultado. Eu vou te dar uma consultoria gratuita, que eu cobro 15 mil, eu vou te dar de graça. Para ver onde você está errando, para ver o que, que você fez de errado. Além disso, não está no script ali, não está no, no script, mas para todo mundo que entrar na comunidade, todo mundo que entrar na comunidade hoje, vou botar só para hoje, Pedro. Hoje até meia-noite, uhum. quem entrar na comunidade, eu vou dar uma análise de loja individual. Criou a loja? Me manda o URL que eu vou fazer uma análise individual. Tiago, fiz minha loja, estou na dúvida se está certo ou se não está. Me manda que eu vou te dar uma análise individual. Eu vou falar assim: olha, melhora isso, ajusta isso, vê isso, melhora aqui e vai vender mais. Todo mundo que entrar hoje na comunidade. Hoje. Então, passou meia-noite um, já não vai ter mais acesso a esse bônus. Tem que tomar uma decisão agora. Geralmente quem está comprometido consegue tomar a decisão mais rápido. Talvez não seja a sua hora, talvez não seja o seu momento. Se for, você vai tomar essa decisão rápida e você vai ganhar um bônus sem precedentes. Eu nunca fiz isso antes. Nunca fiz antes. Sem precedentes. Além da imersão de aplicar junto, ficou com a loja pronta. Eu vou analisar, te falar se está bom, se não tá, se tá certo, se não tá e te dar direcionamento prático. Tá bom? Deixa eu pegar as dúvidas aqui, para a gente ir respondendo dúvida. Tá hum. Temos somente mais. Exatamente 11 vagas para imersão, hein? Os 30 primeiros que vão ganhar. Aqui, ó, acabou de botar a foto aqui na tela. Essa foto aqui foi tirada com alguns alunos que pegaram a placa na última imersão, na última, no último Drop Summit. Se você vê ali, tem alunos com placa de 20 milhões, tem aluno com placa de 10, de 5 de 100 mil, de 200 mil. Essa foto aqui foi tirada pelo Paulo André, correu aqui para achar e botou ao vivo. Essa foto foi tirada no último Drop Summit. Com alguns alunos que pegaram placa de faturamento. Na, na primeira edição a gente teve muita gente pegando, na segunda edição, muita gente pegando. Muitos ficaram com vergonha de pegar em cima do palco. Eu espero que, na sua vez, você não tenha vergonha. E você suba do palco para pegar a placa. Eu já vou deixar, eu já vou deixar essa aqui guardada para você, um milhão. Nem vou pegar a plaquinha de 100 mil, não. Essa de um milhão aqui eu já vou deixar reservada para você. Se você se comprometer nos próximos 12 meses, estudar 2 horas por dia, aplicar 2 horas por dia, essa aqui já é sua, tá guardada. Tá bom? O Pedro acabou de me avisar aqui que só tem mais oito vagas. Isso. 11, 11 vagas, 11 vagas. 11 vagas para participar da imersão. Então você tem pouco tempo aí para tomar uma decisão. 11 vagas para você tomar uma decisão e entrar para a comunidade e participado. 10. Agora 10. Você precisa tomar uma decisão agora. Daqui a pouco não vai ter mais a imersão. Daqui a pouco você não vai ter mais análise de loja. E se você não se decidir agora, você vai perder um bônus que vale muito. E que se eu fosse cobrar, eu par... você valeria demais. E não dá para eu dar para todo mundo. Ah, Tiago, por que você não faz isso para todo mundo? Não dá para fazer para todo mundo porque meu tempo é muito limitado. Eu tenho minhas lojas, eu tenho minhas ferramentas, eu tenho o Drop Summit, daqui a 37 dias tem um evento para 2 mil pessoas em São Paulo, que eu estou organizando, de Silva Jardim, interior do Rio de Janeiro, a quase 600 km de distância. Difícil, mas está indo. Na próxima semana tem imersão na Colômbia, eu estou indo com 25 alunos para a Colômbia. É muita coisa, não dá para atender muita gente, infelizmente. Não é porque eu não quero, não é porque eu sou ruim, não estou gerando escassez para fazer que um faça, não é isso. É porque o tempo não é compatível com tanta entrega, tá bom? Vamos lá. Quando sai a lista dos 30, Bárbara, pelo que eu fiquei sabendo, se você já comprou, você está no li... nos 30. Elizabeth, então eu estou no 30, tá? nos 30. Pode sentar? Vou sentar um pouquinho para descansar, que eu já tô... tô ficando velho. Passou dos 30, a coluna já dói, a perna dói, tá? Fechar. Vamos lá, deixa eu pegar as dúvidas aqui e vamos responder. E se tiver necessidade, eu peço para compartilhar a tela do computador e mostro. Tá, vamos organizar. Vamos organizar para responder todo mundo. Vamos lá. Quantas aulas por semana temos com o Tiago? Deixa eu fixar aqui. Aí ah, eu não estou com acesso de administrador aqui, né? Você pode ir selecionando as perguntas para eu responder, Pedro? Você tá... ou oh. vai, vai botando aí na tela que eu vou respondendo, que eu estou sem acesso aqui de administrador. Eu achei que eu conseguiria. Mas não vou conseguir, não. Alguém vai vendo. Vai... Pessoal, vai botando a pergunta, o Pedro vai pegando e eu vou respondendo. Se tiver necessidade, compartilhe a tela do computador e mostre para vocês. É Tiago, como você configura o pagamento na landing page? Boa. Tiago, como configura o pagamento na landing page? Para fazer landing page, eu uso uma ferramenta chamada Funnels. A ferramenta Funnels é uma das únicas ferramentas que permite trabalhar com contra entrega. E dentro da própria Funnels tem o checkout de contra entrega. Se você for usar outras ferramentas de landing page, como a Landinge, como a, o próprio Commerce, se você for O Commerce não, você for usar o próprio WordPress, ou se você for usar a PageFly, você vai ter que fazer, entre aspas, uma gambiarra para usar o code release lá dentro. Tá bom? Não é simples, mas dá para fazer. Próxima. Tiago, não consigo cadastrar o cartão no Shopify, só cartão internacional? Não é só cartão internacional, mas você, o cartão. Não, na verdade, sim. Agora sim. Antigamente não dava. O cartão tem que cobrar em dólar. Sim. Cartão internacional, só isso. Tem que. A cobrança é em dólar. É um dólar. Se o cartão não é internacional, não vai cobrar. Como faço para o cliente confirmar se vai mesmo querer receber o produto no do Latam? WhatsApp, é mandando mensagem no WhatsApp é a melhor forma de fazer. Você vai costurar o WhatsApp assim que tiver a compra você clica lá no número do telefone e manda mensagem no WhatsApp. A Rocketfy faz essa confirmação de forma automática. A Rocketfy manda mensagem para o cliente para confirmar. Então você pode fazer só com a estrutura da Rocketfy, tá? Se não tiver questão do Hocfy, não vai funcionar. É, você vai ter que fazer manual. Quando você começar a fazer melhor, começar a aprender mais, aí você usa é, uma estrutura mais avançada. Contrata uma empresa. Aqui eu uso uma empresa chamada Conecta. Se você for lá no Instagram e botar assim: ó, Conecta suporte, eles fazem esse atendimento. Tem uma outra plataforma, chamada uma outra empresa chamada Hygacon, também, que é de um aluno meu, muito boa. Eles também fazem esse atendimento. Então, tem a Conecta, tem a com e eles vão fazer esse atendimento para você é, de uma forma bem simplificada e você vai ter muito mais é, taxa de aprovação maior. tá? Quem da comunidade tem acesso a esses E quem tiver dentro da comunidade tem acesso direto a esse parceiro. Eles vão lá, dão aula, dão consultoria, explicam como fazer, dão direcionamento. Tiago, vai liberar boletos? Tiago, vai liberar boleto? A princípio, não. Qual tipo de boleto você está falando? Boleto à vista, sim. Boleto parcelado, não. É, boleto à vista é mais fácil fazer PIX, tá? É, porque boleto, para gente, sempre é muito ruim. Sempre é muito ruim. Boleto, o que, que acontece? A gente bota 30 vagas. Vem uma galera e emite aí 25 boletos. Acabou. Cinco só pessoas vão entrar. E desses 25, quatro são pagos. Para gente, não faz muito sentido, tá bom? Você está comprometido? Faz PIX. Vai ser melhor. A partir de quando começa, começará a mentoria? Então, a mentoria já começa na próxima semana. Na, se, na, na, na semana que eu volto da Colômbia. Então eu volto da Colômbia no dia 6. Na próxima semana a gente já tem o primeiro encontro. É na semana do dia 11. Tem a data certa depois eu trago para vocês. Mas é na segunda semana de março, nós já temos o primeiro encontro. Tá? O acesso ao curso? Pagou, já tem acesso ao curso. Na hora? Como sei a hora de escalar? Quantos produtos precisa vender em três dias, além de estar com as métricas boas? A estrutura é básica. Teste, validação, escala. Teste, só precisa vender o produto. Validação, você precisa ver como o produto está sendo vendido. Escala é quando você está fazendo mais de cinco vendas por dia durante cinco dias consecutivos. É possível colocar outros aplicativos de produtos, ou seja, ter outras opções de fornecedor além da Rocketfy? Não entendi direito. Eu... É possível ter outras opções de fornecedor além da Rocketfy? Então, a Rocketfy não é fornecedora. A Rocketfy é uma plataforma onde os fornecedores ficam. Tá bom? Então, dentro da Rocketfy tem vários fornecedores. A Rocketfy é a tecnologia. Lá dentro você acha muitos fornecedores. Muitos, tá bom? Quem está dentro da mentoria, eu passo os meus pessoais. Eu passo fornecedores meus que vão te dar direcionamento. Por que eu não posso usar o domínio só .com da loja colombiana? Pode usar o domínio.com, você pode usar o domínio que você quiser. .com.story.com.br, como que você quiser. Eu prefiro .co ou .com.co. Consigo fazer tráfego orgânico em grupo de Facebook no Drop Latam? No grupo do Facebook consegue, é uma das únicas formas que vai dar para fazer sem preocupação, em grupos do Facebook. Fazer em, em, em tráfego orgânico no, no TikTok, no Instagram, não funciona bem, em grupo é a melhor forma. Tiago, quando faço tráfego pago, tenho vendas nos três primeiros dias, depois para de vender, não consigo escalar, o que fazer? provavelmente você está fazendo alguma coisa errada na sua estrutura de teste. Alguma coisa. Eu recomendo que você faça uma análise mais profunda do seu funil de vendas. Tá bom? Entender o que você está fazendo, entender os momentos, ver como é que está o CTR nesses dias, ver se o criativo ele satura rápido, ver se a entrega está sendo melhor em algum ponto e otimizar não para não acontecer isso de novo. Ganhamos dois ingressos para o evento de abril? A Bárbara está perguntando. Hein? Sim, dois ingressos para o evento de abril. Assim que seja abril em Alphaville. Tá? Ó, já tem gente comemorando que ganhou análise de loja aí. Ó. Boa. Precisa de propaganda para vender? Essas perguntas é uma pergunta complicada. Porque não precisa de propaganda para vender. Não precisa. Porém, é bem mais difícil. Sem propaganda é mais difícil. Para te dar um exemplo, com propaganda é como você tivesse uma loja. Você tivesse... É como se todos os clientes que passassem dentro de um shopping passassem dentro da sua loja. Imagina você pegar o shopping mais lotado da sua cidade ou do seu estado. E a porta desse shopping é a sua loja. Todo mundo que entra no shopping é como se estivesse passando pela sua loja. Se você fizer anúncio, é o que acontece com a sua loja. Muita gente entrando. E se você tiver bons produtos, você vai vender. Sem anúncio, é como se você tivesse uma loja numa cidadezinha pequenininha do interior se por acaso alguém for lá vende se não for não vende e para ir alguém lá é difícil demais tá bom qual é o grande potencial da internet atrair gente para sua loja de qualquer lugar do mundo independente de onde você esteja e de onde a pessoa esteja esse é o grande potencial é você tá com uma loja que é como se fosse um shopping aberto 24 horas um shopping grande hoje um shopping grande hoje deve ter o que por dia 5 mil pessoas por dia vamos botar em um shopping cinco mil pessoas por dia Dentro de uma loja, para eu botar 5 mil pessoas dentro, na Colômbia, eu gasto 40 reais. 40? 8 vezes 5, 40. Eu gasto 40 reais para botar 5 mil pessoas dentro da minha loja na Colômbia. Na verdade, dentro da minha loja não, vendo meu anúncio. Dentro da minha loja eu gasta mais. Eu errei aqui do cálculo. Mas com, com 40 reais eu faço 5 mil pessoas verem meu anúncio. São as pessoas tá passando na vitrine, né? Pessoas passando na vitrine da loja, vendo exatamente. 5 mil pessoas passam. Uma, uma dúvida grande. O curso vai nos dar passo a passo para entender as plataformas Rocketfy, Shopify e criar landing page? Sim, tem todo esse passo a passo. Para construir toda a estrutura, para fazer tudo o que precisa ser feito. Tanto para construir. Ó, ó, o curso ele tem a seguinte estrutura. Primeiro, ele começa com você no início lá, fazendo toda a parte de. Introdução, que é para você entender o mercado, entender a oportunidade, ver o que, é que te espera. Na segunda etapa, ele vai te ensinar a construir estrutura latam. Eu sempre falo que o mercado latino-americano é o melhor mercado para fazer caixa, então a gente começa por ele. Eu vou te ensinar a fazer o mercado latam, construir loja na Shopify, fazer anúncio, fazer venda, processar pedido. Depois, eu te ensino a a configurar a sua loja para vender no Brasil, fazer drop no Brasil. No final de toda a estrutura, eu vou te ensinar a fazer landing page nas aulas ao vivo. Então tem tudo isso na, nos cursos. Na parte gravada não tem landing page, mas tem loja, mas Shopify, tem tudo. Últimas três vagas para a galera participar da imersão, hein? Últimas três vagas para participar da imersão. Então, se você quer participar da imersão, você tem alguns segundos para tomar uma decisão. Últimas três vagas. Se você não tomar uma decisão, você vai perder essas três vagas. Corre. É uma dica que eu te dou, tá? É uma dica que eu te dou. É. Talvez na próxima vez que o Pedro falasse, ele vai falar: oh, acabou. Vai. Tem uma loja no Brasil na Shopify. Preciso abrir outra conta na Shopify para fazer a loja Latam? Ou posso aproveitar uma conta para duas lojas? Pode aproveitar uma conta para duas lojas, mas tem que criar duas lojas na mesma conta. Tem como fazer isso na Shopify? Quando seu acesso, acessar duas lojas. Eu, Thiago, recomendo aos meus alunos e eu crio lojas separadas. Eu crio um e-mail para cada loja, uma conta para cada loja para evitar conflito, tá? Mas, pode. Manda aí, pessoal. Manda a pergunta aí que a gente vai responder. Vamos mandar, aproveita. Como funciona o processo da nota fiscal no do... um Drop Latam? Então, no Drop Latam, a parte fiscal funciona da seguinte forma. Da seguinte forma. Você vai ter um... O, a sua venda sendo processada pela Rocketfy. Então, a Rocketfy é o intermediador. Você vai comunicar para a Rocketfy que você intermediou essa venda. A nota fiscal ela não sai de você para o cliente, você só intermediou a venda. Você vai emitir nota simplesmente para o recebimento que você teve da Rocketfy. É só você pegar um contador. Se você não tem, eu vou te indicar quem está dentro da comunidade, eu vou dar acesso à minha contadora, que vai fazer isso... Fácil, quem está nos grupos Eu vou mandar o acesso da minha contadora O que, que ela faz? Ela emite uma nota Para a Rocketify do valor recebido Então você paga imposto Só do que você recebe, tá? Pagar para turbinar a propaganda Do produto é válido? Turbinar não é válido, você vai fazer anúncio Eu vou te ensinar a fazer anúncio da forma Correta, turbinar não é legal Dá certo turbinar? Dá Dá resultado turbinar? Dá, mas não dá escala eu vou te ensinar a fazer anúncio pelo gerenciador de anúncio. É a forma profissional de fazer anúncio que faz uma pessoa bater 100 mil, 1 milhão de reais mais fácil, tá? E eu ensino isso passo a passo no curso e nas aulas ao vivo a gente vai bater muito nessa tecla. Tem conteúdo sobre criativos que convertem? Sim, não só tem conteúdo como tem aula ao vivo mostrando como fazer, como tem conteúdo gravado e tem conteúdo, é, tem uma, uma call exclusiva para esse conteúdo, tá? já gente vai falar muito de criativo. O criativo, ele é o que faz realmente despertar o interesse. Imagina o shopping, vamos voltar ao exemplo do shopping. As pessoas circulam pelo corredor. O que faz a pessoa querer entrar? A vitrine. O nosso criativo, ele é a nossa vitrine. Uma vitrine bem arrumada chama atenção. Uma promoção na vitrine chama atenção. E vocês vão aprender a fazer criativos que chamem atenção e que faz todo o processo ser mais fácil e mais barato para a conversão. Fiz umas vendas no Equador e na hora de processar, na Shopify, para da Shopify para Dropi dá erro de saldo insuficiente, não consigo resolver isso. Então, na da na Rocketify, você não precisa adicionar saldo para vender. Na Dropi sim. Você só vende se adicionar saldo, tem que adicionar esse saldo, então tem que ter esse investimento anterior, tá bom? Eu a Rocketfy não precisa. Na Rocketify, você só paga quando o cliente recebe. Aí aí você paga o produto, é automático. Na dropi você tem que adicionar saldo. Então, se você não adicionar saldo, não vai. Na dropi, Equador. Minerei uns 30 produtos com grande potencial, acredito. Eu, com base nos estudos das suas aulas, como faço para iniciar as vendas deles? Coloco todos na loja e faço um a um tráfego? Exatamente, Gustavo. Coloca todos na loja e usa aquela estrutura que eu mostrei hoje para cada um. Só que, como eu falei, não adianta fazer todos de uma vez. Pega um com fator UAU, pega um ali que tenha grande demanda e pega um que tem um bom preço, escolhe três ali, tenta usar a feeling, tenta olhar o que, é que outras pessoas estão vendendo e começa por eles. Faz de um em um, de dois em dois, de três em três. Não adianta fazer 30 de uma vez, que você vai tomar prejuízo. Geralmente um produto você vai vender muito e outros 29 não. Então se você fizer um a um, você acha esse produto mais fácil, gasta menos, lucra mais. os bônus vão estar no mesmo acesso, tenta aqui, vai. Então, dentro da Fi já vai ter toda a estrutura de curso. Lá embaixo, tem um módulo que está assim, escalando o conhecimento. Os bônus estão ali dentro. Tá bom? Alguns ficam disponíveis na hora e outros só, só ficam disponíveis depois de sete dias. Tá? Alguns já estão disponíveis na hora. Quanto você acha que preciso de valor de custo inicial em comprar domínio, tráfego, etc? Então, olha, loja Shopify no primeiro mês, um dólar, cinco reais. Domínio, uma média de 35 reais. É, o code release é de graça, shop rocket fire é de graça. Você vai precisar de estrutura. Vamos botar para mais aí R$ reais de estrutura. Voltando para mais, é bem menos. Para anúncio, você precisa de uma média de R$ reais por dia. Só que olha só, muitas vezes no primeiro dia já sai venda, então não quer dizer que você vai vai ter que ter R$ 1.500 em 30 dias, não. Talvez um pouco mais. 400, 500 reais as vendas já voltam o dinheiro começa a voltar, talvez um pouco menos. Isso depende. Mas com 500 reais para gastar em anúncio, já é suficiente. Eu tenho alunos que começaram com 100. Eu tenho alunos que começaram com 10 mil. Ó, oh, equação básica. Falo muito isso nas lives ao vivo. Quanto maior investimento você tem, tem um milhão de reais para investir. Cara, você não precisa saber nada. Se você tem um milhão de reais, você aprende na prática. Se der tudo errado, problema. Quanto menor investimento, só tem o 100. Você tem que ter mais conhecimento. Você tem que fazer certo. Porque se você fizer errado, você perde o que você tem. Tem grana? Vai aprender na prática, vai fazendo e vai aprendendo. Está com pouca grana? Estuda. Investe em conhecimento, em tempo de conhecimento, para que funcione. O Eduardo aqui, ó. Se eu quiser ter uma loja no Brasil e outra na Colômbia, preciso ter duas contas na Shopify ou uma conta já vai aceitar as lojas? Pode fazer com uma conta só, porém eu recomendo fazer duas, tá? Dá para fazer só com uma, eu recomendo fazer duas. Seja bem-vindo, Eduardo. Seja bem-vindo, Eduardo. Tamo junto. Obrigado aí pela compra, vamos para cima. Você vai indicar produtos vencedores para colocarmos na loja? Sim. É o que eu mais faço, eu tenho diversos alunos que eu entrego... Pro... Eu geralmente eu pego o produto que eu estou vendendo, por exemplo, se eu estivesse vendendo hoje essa garrafa, eu chegaria lá dentro do grupo da comunidade e falar, gente, eu estou vendendo essa garrafa e vale a pena, quem quiser vende lá, tá? É, a propósito, dentro da nossa comunidade vai ter um canal lá, de tendências do mês. Olha o caindo. Então, Exatamente. Tudo que está rolando na Colômbia a gente vai soltar lá. Tudo que estiver dando certo, que estiver indo bem, a gente vai sempre estar tá atualizando vocês. Comprando a mentoria, vocês entregam loja pronta ou precisamos fazer manualmente? Precisa fazer manualmente. Por quê? Hoje, para o mercado latino-americano, tem uma configuração muito específica. Muito específica. E não existem empresas hoje que fazem essa loja da forma certa. Então eu te ensino passo a passo para você fazer. Se você não quiser fazer, eu te indico quem faça. Por exemplo, Tiago Digital, que é quem faz as minhas lojas. Aí eu te indico que você faz com ele. Ele inclusive sempre dá um desconto muito bom para quem é meu aluno, muito bom e é o melhor do mercado. Porém, eu não recomendo você comprar loja pronta para o mercado latam, tá? Então a gente não dá loja pronta, mas eu te ensino passo a passo, ponto a ponto para você construir sua loja. Fica fácil construir, fácil, tá? Tem que mais... Tenho que pagar o produto primeiro para o fornecedor? Na Rocketfy não. Na Rocketfy o fornecedor só recebe quando entrega. Única coisa que você tem que investir antes: tráfego, anúncio, só. E na estrutura: loja e domínio. O resto é depois que vende. Aí é, o pessoal falando, eu, Aline, a Emilene, já compraram, estão dentro. Seja Boa, bem seja bem-vindo, Aline, seja bem-vindo, Emilene. Olha. Seja bem-vindas. A Emilene falou, ó, comprei agora, vamos que vamos. Lembrando que quem entrar hoje tem análise de loja, hein? Lembrando, exatamente, os 30 primeiros vão ganhar imersão. E quem entrar hoje tem análise de loja. Falando na imersão, só tem mais duas vagas. Só mais duas vagas, a a, a Emilene comprou, só mais duas vagas para imersão. Então tá chegando a hora de encerrarmos as vagas para imersão. Corre se você quiser participar. Para garantir a análise de loja, você tem até meia-noite. Então pensa aí ainda, se você estiver pensando, vai perder a imersão, mas ganha análise de loja. Preciso comprar uma nova conta de anúncios da Meta, do, do Facebook, no caso, Meta. Porque tenho medo de bloquear a minha profissional, e como faz para comprar novas contas? Então, lá dentro da comunidade eu passo a pessoa que vende conta para mim. Eu recomendo você sempre comprar, eu vou passar o acesso, você, o contato para vocês. A mesma pessoa com que eu compro as minhas, vai comprar, vocês compram, tá bom? Consegue comprar conta sem limite de gasto, consegue comprar conta já verificada, bem bem tranquilo. Qual o valor ideal diário para ter pelo menos as 5 vendas por dia em um produto na faixa de 75 mil pesos? Quando já está vendendo, tem uma proporção de investimento x, consegue x vendas. Então, geralmente, a gente estipula no máximo 20% do valor do produto, tá? Um produto de 75 mil pesos, eu estipularia no máximo 15 mil pesos, o que daria 18 reais, 17, 18 reais por venda. Então, para uma venda, 18 reais, para 10 vendas, 180 reais, proporcionalmente, tá? Sempre essa média. Eu procuro ter o mínimo possível. 20% é o máximo. Eu me preparo para 20%, mas eu posso ter 10, posso ter 12, posso ter 15, posso ter 14, 11, 0. Zero você zero não vender, claro. André Platão, além de Facebook Ads, recomenda mais algum método de marketing? Falei sobre isso hoje aqui, Google Ads. Google Ads e TikTok Ads, excelente. Tá? Google é um pouquinho mais difícil. Dentro da comunidade tem aula de Google. Mas é, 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 os dois são, são, são os principais: Google, Facebook e TikTok. Muito bom. Tem um bônus de TikTok e tem o bônus de TikTok também para fazer TikTok lá. Quem dá aula de TikTok é um dos, um dos meus alunos aqui, que foi aluno da primeira turma da mentoria Latam, que mais faturou com o TikTok no mercado latino-americano, que é o Eric. O Eric chegou a fazer 800 mil reais num. Cara, falando assim, para quem é iniciante, não consegue nem ter dimensão do que eu vou falar. O Eric, que é quem dá, vai dar o um módulo de TikTok dentro da comunidade. Ele chegou a fazer 800 mil reais, falando em reais aqui, em um dia, vendendo na Colômbia. Tem noção do que é isso? Usando TikTok e Facebook, mas ele é fera no TikTok. Aí o Reinaldo, eu tô na mentoria do Eric, o Eric é brabo. Você tem loja no Brasil ou só Latam? Pode falar com a média do seu faturamento total hoje? Quanto você gasta em tráfego pago para esse faturamento? Caraca, pergunta boa, hein? Ó, o pessoal quer saber de. Basicamente, eu vou dar a resposta aqui padrão. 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 Eu pago mais imposto que você e menos que o Neymar. Tô nessa média. Um pouquinho menos que o Neymar, mas bem pouco menos. Bem pouco. Que o Neymar dizem que ele só nega, né? Não sei se é verdade, mas dizem. Então. Eu pago tudo, eu pago certinho, 100%. Tiago, é minha primeira loja, estou começando agora. Teria alguma dica para a escolha do nome? Meio que travei no nome, famosa insegurança de iniciante. Ó, oh, eu fiz um exercício com uma turma de mentoria um tempo atrás, e eu vou tentar fazer de novo com essa turma do, da comunidade. Eu criei uma loja que o nome era. eu era, Foi no Brasil na época, mas eu criei um nome que a loja era Bola Bola Store. Bola Bola, na hora foi Bola Bola Store, Bola Bola. Ponto, store, e a loja vendeu muito. Uma das primeiras turmas de mentoria que eu abri. O nome é, é o de menos, cara. De menos. Seja sincero, você acha o nome Casas Bahia bom? Você acha bom? Seja sincero, Casas Bahia, Pernambucanas, Ricardo Eletro, Magazine Luiza. O nome é o que menos importa. Com bom marketing, com boa estrutura, com bom preço, com bom produto. Esquece nome. Mas. Mas. Vamos fazer aqui agora, ao vivo, rapidinho? Consegue botar a tela no meu celular aí? Antes de começar, só avisando. Última vaga para imersão. Última vaga para imersão. A última vaga. Vamos ver quem está mais comprometido agora aí para tomar decisão rápido. Última vaga. A Ana Cecília pegou a um, a uma das duas vagas que faltavam. Ana, Ana Cecília penúltima última vaga. Vamos lá. Nome. Chat GPT. Ó. Estou... Abrindo uma loja para vender na Colômbia e preciso de 20 sugestões de nome. 20 nomes. Vou nem botar sugestões aqui para ficar mais fácil. 20 nomes. Enter. Os nomes, esqueci dessa informação, precisam estar em espanhol e terem conexão. Com o público feminino. Com certeza. Encanto feminino, borrela elegante, acabou. Bela estilo. Desses 20 nomes, selecione os três melhores. Pronto. Bela estilo é um bom nome? Ou encanto feminino, ou essencial feminino. Não! Bota mais, ó. É, coloque outras opções. Agora com uma única palavra. Mescle inglês com espanhol. Me dê um nome em italiano, me dê um nome francês, me dê um nome... Acabou, ele vai te dar um nome, tá tá pronto, não precisa travar. Escolhe um, bota e vai, mas é o que menos importa, tá? Aí gostei ali, ó, estilo boutique, elegância e festa, bela style, glamour chique, É, bela style, lindo. A Patrícia perguntando aqui. Onde comprar números de telefone para a loja do Latam? Skype. Aproveitar que tá aqui compartilhado. Vou mostrar também. Vamos fazer a prática aqui. Ó. Skype. Dá um gostinho como vai ser a imersão. A imersão vai ser exatamente assim. Eu vou abrindo e a gente vai fazendo junto. Skype. ó. Abrir Skype no navegador. Não vai pisar, Vai pedir número aí. É, deixa eu ver uma forma aqui que não precisa. Abrir número. Deixa eu botar assim. Ó. Skype. Comprar número. Até tem aqui nas pesquisas. Bom, aqui, ó. Obtenha seu número Skype. Aqui você vai botar o país. Colômbiazinha aqui, ó. País mais bonito da América Latina. Pronto, esse número aqui já é meu, ó. 300, prefixo da Colômbia. Se eu clicar em continuar, que é o mais 57 na frente, eu vou fazer login e compro esse número. Ele é meu. Só tem duas informações importantes para quem for comprar o número no Skype. Um... Não dá para confirmar por SMS. 2. Só dá para usar pelo computador. 3. Confirma por ligação. Só isso. Você usa, bota no WhatsApp, bota onde você quiser esse número. Próximo. Acabou as perguntas? Então finalizamos as perguntas. Então foram todas as perguntas. Pessoal, primeiramente, eu queria agradecer a todos que entraram na comunidade. Eu queria dar os parabéns a quem tomou uma decisão, a quem está comprometido e decidiu caminhar junto com esse grupo. Quem não entrou, quem ainda não é o momento, sem problema nenhum, fica tranquilo. Faz parte. Nós vamos ter outras aulas. O seu momento vai chegar. Se não foi hoje, pode ser amanhã. A vida muda muito rápido, mas o conteúdo que eu te dei gratuito já vai te dar direcionamento prático para você ter resultado, para você conseguir fazer. Dentro da comunidade, a gente vai estar mais próximo. Eu vou conseguir te ajudar melhor. Até porque são menos pessoas. Eu vou olhar a loja, eu vou olhar a estrutura, eu vou tirar dúvida. Se você não tiver, não estiver, Conseguindo, por algum motivo, na comunidade nós vamos te dar direcionamento prático. Deixa eu desligar aqui a televisão. Porque eu Tá fazendo barulho, não sei se tá pegando, mas. Deixa eu só desligar a televisão aqui. Ih, mas não vou conseguir desligar, não assim. Daqui a pouco eu desligo. Mas vamos lá, tá, o barulho não tá atrapalhando, não, tá baixinho. Então vamos lá, eu vou dar pra vocês direcionamento prático na comunidade. Direcionamento para construir loja, direcionamento para construir estrutura, direcionamento para fazer o que tem que ser feito e ter resultado. Todos os dias, todos os dias, eu recebo diversas mensagens. Eu tenho muitos alunos que me perguntam, Tiago, é, o que, que eu preciso fazer hoje? Eu vou sempre ajudando de perto, porque o meu compromisso é te ajudar. E não só você que entrou na comunidade, você que entrou na comunidade vai estar mais próximo. Você que não conseguiu entrar agora, continue me acompanhando. Continue me acompanhando no Instagram, continue me acompanhando aqui no YouTube, se inscreve no canal. Tem muito conteúdo bom aqui dentro. Tem muito conteúdo complementar essas lives aqui dentro. E se você quer avançar nesse mercado, você entendeu a oportunidade, você está comprometido. Mas não pode entrar na comunidade agora, tem problema. Acompanhe o conteúdo gravado. Acompanhe o conteúdo que já está aqui no YouTube. Me acompanha no Instagram está aqui meu Instagram, ThiagoAndrade.drop. Se inscreve aqui no canal do YouTube. Agora, para você que está comprometido e entrou para a comunidade, quem está tá comprometido e não entrou, continua acompanhando o conteúdo gratuito, que eu vou estar tá sempre aqui para te ajudar. Agora você que tomou a decisão de entrar na comunidade, primeiramente seja bem-vindo. Eu vou dar tudo o que eu puder de conteúdo para você ter resultado. Eu vou estar sempre disponível para te ajudar com a minha equipe. Então meu time de suporte, o meu time profissional vai estar lá dentro para te ajudar. E na nossa imersão, já na pro, a imersão, a nossa, o nosso start inicial vai ser na imersão. E a imersão vai acontecer na semana do dia 12, se eu não me engano. Só vou marcar o dia com vocês. Eu vou te dar direcionamento prático. Eu vou ligar o meu computador e a gente vai fazer junto. Eu vou falar, vamos criar loja, vamos criar loja. Clica aqui, vocês vão clicar aqui. Vamos fazer aqui, juntos. Isso pode demorar uma hora, duas horas, três horas, quatro horas, cinco horas, seis horas. Não sei. Mas vai ser direcionamento prático. Porque o meu compromisso é te ajudar. Todo o conteúdo das lives vão ser entregues dentro dos grupos do WhatsApp. Então não saia do grupo do WhatsApp. Não saia, porque amanhã nós vamos enviar todo o conteúdo lá. Tá bom? Não saia do grupo. E se você tomou a decisão de entrar para a comunidade, fique, fica tranquilo. Não precisa se desesperar. Amanhã todos serão adicionados ao grupo. Já está junto? Então todos já estão no grupo. Não sabia que estava o grupo já ativo. Todos estarão no grupo. E a gente vai se comunicar lá dentro, tá bom? Eu não sabia que já tinha o um grupo aqui. Bom saber. Então a gente já está lá dentro. Eu vou estar tá lá dentro e a gente vai dar direcionamento. A gente vai falar sobre quem foram os primeiros, quais os bônus vocês ganharam. tiver dúvida sobre algum bônus ou sobre alguma coisa, chama lá que a gente vai te ajudar, tá bom? Vamos encerrar a live de hoje. É a nossa última live dessa sequência, mas a gente vai ter muito mais conteúdo ainda. Essa semana. A gente vai fazer uma call no Zoom. E nós vamos escolher algumas pessoas dentro dos grupos. Uma call no Zoom. Algumas pessoas do grupo que estão dentro desses grupos das aulas, nós vamos escolher para estar dentro do Zoom. A limitação do nosso Zoom são quantas pessoas? Zoom? É. 50. Só que aí vai para os 30. Não, para fazer a... Para fazer a... A, a... Encontro no Zoom que a gente vai fazer essa semana. Acho que é 100, não é? Isso, 100 só. 100 pessoas. 100 pessoas. Essa semana, dentro do Zoom, eu vou abrir para tirar dúvidas que ficaram sobre a live, dúvidas que ficaram sobre a mentoria. Provavelmente, na sexta-feira à noite. a mente avisa no grupo. Quem tiver comprometido, vai, vai deixar o sextoupo um pouquinho mais tarde para estar nos grupos com a gente. Ou sábado de manhã. Vou alinhar com a minha equipe. Eu vou abrir o Zoom para vocês terem a oportunidade de me perguntarem o que quiser. Tá bom? E vocês terem um gostinho de como é a mentoria, tá bom? Para quem não conseguiu entrar. para quem tá dentro, muito obrigado. Batemos 30 já? Então, acabamos de bater os 30. Muito obrigado a todos. Vou preparar o melhor conteúdo da minha vida para essa imersão. E eu espero, de coração, que esse conteúdo que foi entregue aqui mude a sua vida. Independente para quem não está no momento de entrar na comunidade eu espero que esse conteúdo mude sua vida nós vamos preparar um PDF aqui com muito carinho com conteúdo com detalhes, para que você coloque em prática e tenha resultado tá bom? se você está comprometido seja no conteúdo pago, no conteúdo gratuito o resultado vem a sua plaquinha de um milhão está reservada não sei se vai ser para o mês que vem no Drop Summit em abril, vai ter gente que está entrando na comunidade agora que já vai pegar a plaquinha em abril tenho certeza, talvez é de 100 mil talvez no Drop Summit do ano que vem que vai dar certinho 12 meses, que do ano que vem vai ser em março também. Seu. Sua plaquinha tá reservada, tá bom? Eu te entrego pessoalmente. E eu espero que você lembre, Tiago. Eu comecei nesse mercado nas suas lives gratuitas. Eu entrei pra comunidade ou não entrei pra comunidade. E hoje eu tô aqui pegando a plaquinha. Eu vou lembrar de você com certeza. Muitos eu vi o nome aqui, eu vi os nomes passando. Mas eu espero que você tenha conseguido tomar a sua decisão. Alguns já tomaram, já saíram, não querem saber de nada, não, não estão nem aí. Outros vão continuar sozinhos parabéns, sucesso para você. E outros tomaram a decisão de estar com a gente na comunidade. Eu vou te ajudar a mudar de vida. E é uma frase que eu repito muito: te ajudar a mudar de vida faz parte do meu propósito de vida. O meu propósito de vida está em te ajudar. Eu descobri isso na prática, de como eu amo ensinar pessoas. De como eu gosto de estar próximo de pessoas em desenvolvimento. Eu herdei isso da minha mãe. A minha mãe é educadora. Ela. A grande paixão da minha mãe é ensinar pessoas que têm dificuldade para aprender a ler. Pessoas que não tiver que mais velhas, pessoas que têm algum tipo de, de, de necessidade especial. Minha mãe ama ensinar essas pessoas a ler. Minha mãe foi aprender a falar Libras para melhorar nesse ponto. O meu pai também, que é pastor, ele tem uma uma vocação muito grande para estar tá ajudando as pessoas para estar tá agrupando e eu aprendi isso eu não vou nem falar que eu herdei eu aprendi porque eu acho que isso é aprendido e dentro do meu propósito hoje tá te ajudar tá ajudar pessoas como você a ter resultado a ter sucesso a conseguir fazer o que planeja o dropship ele é um canal o dropship ele é a ferramenta e eu espero Ser o seu guia nessa jornada. Escolha um caminho, define o seu objetivo. Botei aqui uma meta para a gente 12 milhões em 12 meses. Escolha alguém para te guiar nessa jornada. Eu estou me colocando à disposição para você estar dentro do meu propósito para ser o seu guia. E o mais importante: comprometimento. Faça até dar certo. Você ainda tem mais algumas horas para tomar a decisão de entrar na mentoria hoje e ganhar uma análise individual de loja eu vou olhar a sua loja vou ver como ela tá e eu vou te dar direcionamento prático para melhorar olha sua loja tá boa mas melhora isso sua loja tá muito ruim eu sou franco tem gente que fica triste comigo eu vou falar sua loja tá muito ruim melhora mas é pro seu bem você coloca em prática melhora a loja sua loja vai vender melhor isso é natural às vezes chega aluno para mim Pedro muito comum o aluno chega aqui com um banner em inglês que é vende latam banner em inglês o botão de compra, metade laranja, metade cinza, e tentando vender um kit saída de maternidade por 900 milhões de pesos. É esse nível. Sem a informação, esse aluno, ele achou que funcionaria. Aí eu chego para ele, melhor o seu banner. Muda a cor do botão para verde, o botão verde faz o nosso cérebro pensar na permissão e clicar em comprar mais fácil. É intuitivo o clique no verde. Aí eu vou e falo para ele: olha, o seu preço está errado, tenta ajustar a precificação, por esse preço não vende, melhora. No outro dia ele faz 10 vendas, 15 vendas, 20 vendas. Eu tive no último imersão o depoimento do Vitor. O Vitor me mostrou uma página de vendas. O Vitor mostrou: ó, oh, Tiago, olha essa página de vendas aqui. Eu falei: olha, melhora. Coloca esse produto aqui, coloca esse produto aqui. Três dias depois nós tivemos a imersão. Foram dois, dois encontros. Ele colocou em prática o conteúdo da imersão, ele quadruplicou as vendas com dois ajustes simples. O ajuste que eu propus para ele fazer era assim: ó. ele estava vendendo um produto e, na compra daquele produto, ganhava outro. Só que a percepção de valor dos dois produtos não estava certa. Por exemplo, um produto era 50 reais, o outro era 60 não fazia sentido a pessoa comprar. Eu falei para ele aumentar o preço de um e deixar muito pare... Não era nem 60, era 1,50, assim, um o outro 150. Diferença grande. Eu falei só para ele ajustar o preço. Esse que está 60 bota 149 e o outro 160. Diferença pequena. A pessoa olha: opa, esse mais caro está muita vantagem e compra. Ele aumentou a venda, aumentou o faturamento com um simples ajuste. Que eu, com 5 anos de experiência de mercado, consigo olhar e ver que vai funcionar. Se você entrar hoje, você ganha um acesso à consultoria de análise de loja e eu te dou esse tipo de ajuste na sua loja que vai te ajudar a lucrar mais. Isso tudo por 12 vezes de R$ 99,90. Se você estiver assistindo essa aula gravada, o link está na descrição. Se você ainda está aqui e está na dúvida, vou pedir a equipe para mandar o link de novo, que já deve ter subido, e você vai ter uma chance para comprar e ainda ter análise de loja, que vale muito. No mais... Eu quero agradecer a todos a participação. Muito obrigado de coração por esses três dias. Eu gostei demais de estar aqui com vocês. Eu amo compartilhar conteúdo e eu gosto quando tem pessoas comprometidas querendo aprender. Vocês foram um público sensacional, foram uma turma sensacional. Três dias de interação, de perguntas, sempre tirando print e me marcando no Instagram. Eu fiquei muito feliz por ver o engajamento de vocês. Então, muito obrigado. Parabéns aí pelo comprometimento, tamo junto, contem comigo e vão para cima. Boa noite, pessoal, até mais. Bora